Sejam todos muito bem-vindos ao Minecraft UFC Monstros. Nesses 100 dias, eu vou viver literalmente como um mob do Minecraft, para no final, eu me equipar ao máximo para batalhar contra outro youtuber valendo 10 mil reais. Cada mob tem uma vantagem diferente, e a que eu fui sorteado foi o Shulker. Eu vou ter que pegar tudo que tem nela, usar o meu favor para quando chegar a hora da batalha, eu provar que eu consigo vencer. Agora, se você quer saber quem venceu, bom filme a todos e se inscreva. Esse Minecraft UFC de monstros, ele é interessante. Ele não é só monstros lá fora, a gente também virou monstro. Tem algumas classes no modpack que foram sorteadas. E bom, como todas as classes foram sorteadas, a que eu fui sorteado é uma até que é bem interessante. Vocês vão ver, eu sou o Shulker, Shulk no caso, né? Parente do Shulkers, os corpos do Shulk são protegidos por uma pele semelhante a um casco. Inventário do Shulker, aí que é o bagulho legal. Você possui acesso a 9 espaços bônus em seu inventário que mantém itens após a morte. E bom, como cada pessoa da série vai poder usar sua habilidade na batalha, eu vou ter 9 slots a mais na batalha. Mano, muito bom. Pele impenetrável. Mesmo sem estar vestindo armadura, sua pele possui uma proteção natural. Isso é legal. Será que se eu tiver com armadura, então ele pega proteção natural mais a da armadura? Tem que testar. Braços fortes, que não é comigo não. Você é forte o suficiente para quebrar pedras sem precisar de uma picareta. Bom, bom. E desajeitado. A maneira com qual suas mãos são formadas te impossibilita de usar escudo. Tá de boa, tá de boa. Nós vai no soco mesmo. Bom de boca. Você cansa mais rápido que os outros, fazendo com que precise comer mais. Legal, legal. Só precisa uma forma de comida boa. É, somos um Shulker. Isso vai ser interessante. E bom, para abrir o nosso inventário, Shulker é G. É, a gente tem literalmente, parece um, não sei o que é isso. Parece um funil, Miles. Os itens que ficar aqui, por mais que eu morra, eles continuam aqui. Antes da gente fazer aquele famoso esqueminha lá, que a gente faz de fazer uma picareta de madeira, blá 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 blá, evoluir, vamos ver se com a nossa habilidade de Shulker quebrando pedra vai funcionar também. Pera aí, vai que dropa pedra. Ah, legal. Pulamos o processo de evolução do Minecraft, isso é bom. Enfim, nesse modpack tem muitas coisas bem diferentes. Deixa eu mostrar pra vocês algumas. E bom, como tem 64 páginas de itens, tem muitas coisas. Exemplo, tem esse Travel Anchors, sei lá o que, que é isso. Tem um Mob Catcher que parece legal. Ó, tem Toilet Forest, tem Forest Craft, tem Pandora Creature, Silent Gems, Silent Gear, tem Ice and Fire. Ah, tem 1 bilhão de mods de criatura. E outro bagulho que eu percebi bem estranho é que aqui no meu inventário tem um papelzinho. Temos resistência, eu tenho resistência aqui, knockback, redução de dano, redução de 1 bilhão de coisa. E dá pra upar minha inteligência, sorte, velocidade, força. Dá pra upar várias coisas. Eu tenho que descobrir que mod que faz isso pra poder melhorar depois. Mas isso é bem legal. Ah, eu descobri um bagulho aqui, gente. Eu vi aqui no meu inventário, na real, que eu vim com um pacote de diagramas. Contém alguns diagramas para fabricação de equipamentos. Botão direito para abrir e vamos ver o que é. E é, tinha um esqueleto me atacando. Essa proteção de armadura é boa, nem senti o dano. Isso é bom, isso é bem boa, essa proteção natural. Essa proteção natural é bem boa, vocês viram agora, né? O rolê é essa barrinha de fome que eu não entendo muito bem ela. Enfim, deixa eu clicar direito nesse negócio aqui pra gente ver o que, que é. Tá, o que é isso? Eu acho que eu entendi. Eu acho que esse mod é tipo um Tinkers. A gente pode fazer basicamente o que a gente quiser com tudo. Pera aí que eu tive ideia, gente, pera aí que eu tive ideia. Na teoria, se eu pegar aqui, aqui e aqui, tá bom, eu vou pegar um desse bagulho de graveto e um de pedra e um de cobre e fazer um desse daqui. Daí agora eu venho, boto duas pedras, o graveto de cobre e o bagulho da picareta. Não? Não, pera aí. Ó, se eu fizer a picareta quase inteira assim de cobre, ela vai ter 132 de durabilidade e vai minerar nível ferro. E a velocidade de mineração vai ser 5.51. Tá, eu não tenho certeza ainda sobre, mas eu gostei. É um mod diferente, dá pra gente fazer picaretas e itens diferentes. Então, vamos usar isso aqui por enquanto, só pra testar. Depois a gente vai mudando. Mas eu fiquei feliz já. Bom, como minha comida já tá na metade, deixa eu pegar uns franguinhos aqui. Porque querendo ou não, infelizmente, como a nossa classe é Shulker, a gente sente mais fome que todo mundo. Até por uma tarefa normal como minerar, a gente vai passar perto. E acho que essa que é a treta de ser Shulker. Uma coisa que eu fiquei triste é que por mais que eu seja um Shulker, eu não posso fazer chegar nas pessoas e fazer assim, ó. E daí jogar aquele bagulho ali que a pessoa voa, sabe? Não dá. Será que alguém pegou aquela... Mano, com certeza alguém pegou aquela torre. Nossa, eu já tô num nível que eu não posso correr, vou ter que esquentar. Eu falei no chat sem querer, cama boy, dorme aí, em vez de falar câmera boy. Tadinho do vida. Bom, como na teoria a gente já tem uma proteção natural que é uma armadura e dano extra por ser um Shulker, eu vou explorar essa dungeon aqui de boa, caso tenha coisa aqui. Para de nascer! Eu vou quebrar, tô nem aí. Para de nascer! Gente, eu preciso que esses me parem de nascer, porque eu quero pegar esse peitoral aqui pra mim. Vamos ver se protege mais. Não, fica pra trás aí, tô nem aí. Galera, tem uma proteção natural, não adianta vocês me atacar. Blé, blé, blé. Ataque Shulker, blé.
Dropou alguma coisa. Mano, eu vi que dropou alguma coisa. Tenho certeza. Dropou um bagulhinho vermelho. Haha, torre divertida, engraçado. Opa! Opa! Deixa eu guardar todos esses diagramas aqui nesse meu inventário extra. E eu pego tudo aqui já. Tá bom. Deixa eu ver o que mais dá pra guardar aqui. Esse aqui dá pra guardar aqui. Coisas importantes que eu não posso perder. Disco musical. Deixa eu dar uma olhada no andar de baixo agora. Cara, pior que eu tô achando muito bagulho e eu não sei pra que serve metade, mas eu acho que tudo é importante. Ó, infinidade e repulsão não é tanto não. Então esse daqui eu não vou guardar não. Ó, peguei esses três trigos e fiz um pão por causa que nosso personagem vai ficar com fome toda hora mesmo. Então pra gente é bom. Pera, tinha alguma coisa nesse andar aqui que eu deixei passar? Ah, oi gente, tudo bom? Tô de boa, tá bom? Não quero brigar não. Tá bom. Olá. Mano, vocês ficam me enchendo o saco, eu vou fazer uma espada desse minério do baú. Ó, dropou alguma coisa de novo, vocês viram? Cara, eu nem levo dano, mano. Que da hora, eu nem levo dano. Pera aí. Mano, eu quero... Oi? Ah, oi, Vex. Tá, eu ia fazer uma espada diferenciada, mas eu tenho que matar esse Vesk. Calma que esse bicho é forte porque ele ignora a armadura. Ó, quando eu pego, ele vem direto pra mim. Que isso faz? Ah, ele me dá redução de dano. Que da hora. Esse baú aqui... Mano, tem muita coisa que eu não sei pra que serve aqui, eu quero pegar. Tá, isso aqui é inútil. Isso aqui dá pra jogar fora. Essas madeirinhas eu vou jogar fora porque eu tenho mais. Balde. Balde é três ferros. Três ferros é bom. Sai daqui, sendo de armadura. Karma, karma, sai. Mano, eu sou o Shulker. Blá, blá. Vem. Vai ser só blá, blá. Acabou? Tem mais um. Acabou? Não, tem mais. Sai. Boa, agora acabou. Opa, bigreta de ferro, você sai. Ó, areia da alma eu não preciso. Esmeralda, é legal, mas dá pra conseguir com o aldeão. O mapa das masmorras. Opa, mapa da masmorra enterrada. Esse eu quero, tá. O que eu vou jogar fora daqui? O problema de eu jogar as coisas fora, galera, é que como eu acabei de começar no modpack, eu não sei o que é e o que não é raro. Ah, mano, eu tô toda hora eu tô com fome. Eu vou começar a maçã dourada já, tô nem aí. Pronto, liberamos um espaço. Tem mais um baú, mas espaço vai pro lixo. Tá, nada daqui é útil, pelo menos. E aqui tá com muita cara de lugar que vai ter um baú. Deixa eu quebrar. Ah, não teve. Legal. E... blocos de ouro, legal. Primeiro episódio já, dominamos uma torre aqui, estamos cheios dos itens. Agora eu vou ter que fazer um baú. Tá bom, vamos voltar tudo e vamos até a localização da possível vila. Lá eu vou escolher um terreninho pra mim rapidão, só pra colocar alguns baús e chamar de meu lar. Daí eu consigo guardar os itens que eu tenho e posso ver o que eu vou fazer depois. Tava falando com o Bruninho, ele morreu 8 vezes já, olha o chat. Galera, é o seguinte, mano, eu tô pensando... Eita, tem esse lago feio aqui. Eu queria fazer minha casa aqui, só que eu não vi que tinha esse escrombo aqui. Vai dar um trabalho arrumar. Se bem que eu vou ter uma ferramenta boa. Tá, aqui vai ser minha área. Área do Lajota. Deixa eu fazer dois baúzão aqui rapidão. E guardar tudo que eu tenho. Vou ter que fazer uma plaquinha também, né? Pra ninguém pegar nada. E área do Lajota. Coloquei no hobby nada, por favor. Vou usar tudo em vídeo, porque eu quero testar tudo, na real. Esse modpack é muito diferente, tô animado com ele. Vamos finalmente fazer uma caminha pra não poder mimir. Levar o baldinho pra não morrer. Nossa, eu preciso urgente de uma farminha de comida. Quer saber? Só pra gente não ter problema com comida, já que a nossa raça realmente tem um problema sério com isso, eu vou dar um jeito nisso agora, quer ver? Opa, temos um visitante. Beleza, consegui pegar aqui uma sementinha quebrando o chão. E o que é isso aqui? Isso aqui é comida. Dá pra fazer sanduíche de geleia. Cara, eu tá fazendo pão foi uma coisa muito incrível, né? Bom, vou passar aqui pela bordinha da praia, pegando todos esses jellyfish aqui, que é, que é mesmo? Água-viva. Pegando todas essas geleias de água-viva. Mano, isso é muito Bob Esponja. E agora a gente vem aqui, ó, plantar um. E vamos ficar plantando um pouquinho aqui. Infelizmente ele não tá com aquele mod que deixa mais rápido a plantação, mas também serve ainda. Vamos continuar plantando. Bom, plantei alguns pães como vocês acabaram de ver aqui. E eu já não consigo correr. Tá, essa fome é uma droga. Fazer tudo em pão. Olha, essa geleia azul, ela é mais rara. Porque, ó, um pão dela recupera isso aqui tudo. E já dessa normal aqui, recupera isso só. Que ainda é bastante. Enfim, agora a gente vai viver de comer sanduíche de geleia de água-viva, porque isso funciona. É sobre isso, não passar fome. O esquema é continuar arrumando ossos de esqueletos, que não é tão difícil, já que pela de noite eu não morro pra eles. Achar mais dungeons, pegar mais coisinha de água-viva, que a tadinha morre sozinha, nem preciso matar. E com isso a gente vai ter comida e vai poder rushar pro The End, pra ir fazer a nossa casa. Mano, muito da hora rushar no The End no segundo episódio. E deixa eu dar uma olhada nesse bioma aqui, qual que é o nome dele? Ah, não mostra, né? E bom, eu tô olhando aqui no mapinha, não sei se vocês conseguem ver também, mas bem aqui é o bioma de Campos de Água Viva, mano. É literalmente o bioma do Bob Esponja mesmo. Mano, dá pra fazer a grelha do Bob Esponja. Dá pra fazer hambúrguer de siri. E dá pra fazer aquele sorvete lá que tem no filme do Bob Esponja. E a armadura da Sandy. Eu levaria... Eu tenho muito slot. Dá pra eu levar um montão de hambúrguer de siri, mano?
Que da hora, que da hora. Porém, não agora, porque nesse exato momento eu preciso rushar pro The End pra poder pegar os blocos da nossa casa, ficar tunado e lá já try hard. Aliás, vocês sabiam que tem um participante novo na série? Tipo, como o Carlinhos saiu e tal, entra uma pessoa nova. Que vocês querem conhecer? É meu amigo, vou mostrar pra vocês ele, calma aí. Gente, tô tentando dormir aqui pra poder apresentar pra vocês o novo participante, mas tá falando, você não pode dormir enquanto ele está olhando pra você. Oi, que porcaria é? Vem então, vem, Shulker Lajota, mano. Eu não tenho medo, eu sou um Shulker, vem. Bom, pelo menos consigo mimir agora. Aí, boa, tivemos ótimos sonhos com o participante novo, que ele é um gatinho, ó. Meu Deus, salve, Pedrux, bom, mano, como você tá? E aí, LG, bom, cara? Galera, pra quem não conhece o Pedrux, já participou do meu canal, do canal do Mano Pu, e também ele era o editor do canal do Irmandade. Então, mano, ele é uma pessoa que tá com a gente direto. E diga-se de passagem, eu tenho um segredinho do Pedrux pra contar pra vocês, gente. Ai, meu Deus. Nem eu sei desse segredo. Gente, seguinte, o Pedro falou que ia me dar um presente. É verdade, olha só, vou te dar um presente, gente. Você tá precisando bastante, ó. Isso aqui, velho. Eu falei zoando e funcionou. Fala tu, mano. Ah. Lá já tá Shulker. Aí, cara, o Pedro. Se você tivesse vindo mais cedo, mano, eu ia te dar um pack de osso, mas eu usei tudo pra fazer coisas ali atrás e tal. Espalhou de vídeo, mano. Tá bom. Então, galera, passa no vídeo do Pedro pra ver o que ele fez, que ele gastou todos esses ossos que podia ser presentinho do Lajota. Mas aí, Pedro, pelo que eu tô vendo aqui, Você é um tigre com nariz de gato, com orelha de gato? Você é um gato ou um tigre? Cara, eu sou felino, né? Aí eu escolhi fazer um tigrinho e gatinho junto. Faz sentido. Você tem algum poder da hora? Cara, eu pulo altão, eu sou mais rápido, não levo dano de queda e tenho menos vida que as outras pessoas, mas eu já resolvi esse problema aí. Mano, só pelo bagulho, cara, de ser rápido e pular, eu já achei incrível, porque as coisas que eu mais gosto é ficar pulando que nem bobo no mapa. Porém, mano, eu faço uma coisa que você não. O quê? Chega pertinho. Deixa. Perto sua orelhinha de gato. Perto sua orelhinha de gato. Você tem que ouvir. Blé! Poder do Shulker. Blé! Esse mesmo, esse barulho mesmo. Aí, Pedro, eu não quero roubar muito do teu tempo, então só pra te falar, eu vou pro Dende. Você precisa de algum item, algum bloco, algo do tipo? Cara, pelo amor de Deus, coloca uma Waystone lá, velho, que eu também quero ir pro Dende explorar. Não, beleza, então. Eu vou botar uma Waystone lá, então. Pode crer. Então, Pedro, vou lá fazer mais coisinha, mais tarde nós fala, beleza? Beleza, mano. Até mais. Tamo junto. Beleza, já que o Pedro deu alguns itens pra gente, vamos usar eles ao nosso favor. Vamos pegar uma sementinha aqui, vim pra cá, e vamos plantar pra fazer mais pães, pra daí a gente poder sair atrás da Indy City. Pra ir pra Indy City, vai dar uma trabalheira, porque a gente vai precisar de vários itens. Primeiro, que a gente... Opa, mais bagulho de geleinha, isso é bom. A gente vai ter que, literalmente, ir pro Nether, matar Blaze, matar Enderman, pra depois achar Indy City, pra depois achar Stronghold, depois ativar o portal, e depois a gente vai poder matar o dragão. Para aí sim, pra Indy City. Tá, isso vai dar um trabalhinho. Ó, não é muita coisa, mas já deixei algumas sementinhas plantadas aqui pra depois. E bom, aqui já vai dar pra fazer mais 5 pães, que dá pra fazer mais 5 negocinhos de geleia. Isso é bom pra caramba. E também, será que dá pra esquentar essa carne podre? Eu não acho que tenha mais nada que a gente possa usar como comida, mas fazer o quê? Aliás, esse agate e esse amolite tá me deixando intrigado. Pra que que serve mesmo? Bom, eu vou ter que descobrir depois. Eu queria fazer também uma espada. Pra fazer essa machete, eu tenho que botar um graveto aqui e um rubi em cada lugar. Será que isso aqui é bom? O dano de ataque é 9. A nossa espada é 5. O alcance de ataque é 3, é legal. A velocidade de ataque é meio lenta, não vou mentir. Porém, tem várias características diferentes. Vamos testar, porque como eu não conheço esse mod, é bom sempre que possível testar algum item novo. Tá, o que é aquilo? É uma oportunidade de testar nossa armadura. Vou matar. Yo! Pode vir. Vem. De que mod que é isso aqui? Pandora. Dropou alguma coisa. Ih, dropou duas coisas. Um ring. Ele me dropou um anel épico que me dá resistência de armadura e velocidade de ataque. E um cristal do Aracnão. Uou. Dá pra fazer um martelão com isso. Que da hora. Porém, na nossa situação atual, o que a gente vai ter que fazer agora é literalmente ir atrás de diamante pra pegar obsidian, pra fazer um portal quanto antes, pra depois ir pro Nether. Ou será que não? Eu posso dar uma de pro play e pular esse passo indo direto pro Nether. E daí no Nether a gente só consegue as varas de blaze e as... Vamos fazer jeito pro play? O jeito normal é minerar diamante, pegar obsidian, fazer o portal, blá blá blá. Vamos no modo pro play, que é mais legal. Tá, vou precisar de ferro. Flint eu pego no caminho. Balde eu tenho aqui. Ouro seria bom. Vou levar isso daqui e vou levar isso daqui. Eu acho que a gente tem tudo. Salvei um waypoint aqui na nossa casa. Agora vamos sair e explorar. Meu objetivo é achar um deserto ou algo do tipo, porque nele nós vamos poder achar um rio de lava para fazer o portal do Nether. Mas no caminho eu tenho que achar cascalho também. Cascalho é importante. Mano, o que que é isso aqui? Casebre de fada feita de pinheiro, de carvalho. Que da hora. Putz, pior que eu não sei se isso tem utilidade. Na real, eu sei que as fadas do Ice and Fire são boas, mas eu não quero quebrar porque eu tenho medo de dar problema.
Não aconteceu nada, não aconteceu nada. Não, eu vou deixar aqui, depois eu pego. Vamos pegar nosso cascalho aqui. Eu preciso quebrar o cascalho até dropar pelo menos um flint. Dropou. Nós fazemos um isqueiro. E agora vamos andar até achar um deserto ou um rio de lava. Bom, vocês viram os trechos aí do andando e tal, né? Tô vendo várias coisas diferentes. Agora eu vi isso. Eu quero saber o que é isso. Essa árvore peixaiada. É um Prismarine Binest, nível 0. Tem 0 abelhas e o nível de mel tá 0. Entendi. Nossa, vocês viram? Falou tudo, né? Opa, tem alguma coisa aqui. Calma aí, vamos descer. É uma mina da água abandonada. Tem um bichão ali, por isso que eu não consigo puxar. O que é aquilo? Isso tá na minha cabeça. Oi, o que que você é? Ah, ele tá sugando o meu ar pra não poder respirar, ó. Que da hora. Ó, se eu matar vários desse bicho, ele dropa essa armadura que eu não duvido nada que ela me dê respiração aquática, cara. Enfim, eu fiz algumas portas pra poder botar no chão lá e respirar, porque eu quero explorar aquele negócio. Mano, se tem uma mina abandonada da água, os caras deu trabalho em fazer um mod disso, alguma coisa tem. Na real, acabei de pensar uma coisa, calma aí. Ó, tem um mod do Simple Storage, e pra fazer aquele baú ultimate, eu preciso de 4 lâmpadas dessa aqui. Vamos pegar que vai ser uma ideia boa. Tá, por enquanto não vi nenhum baú nem nada do tipo, né? Vamos ver ali. Tem um spawner aqui. É um spawner de afogado. Cara, será que tem alguma coisa que afogado vai nos dar? Acho que não, vou quebrar o spawner. Gente, sendo atacado! Sai! Que isso, mano? Eu nem entendi o que me atacou. Do nada eu só fui atacado. Gente, o mar é perigoso, gente. Tem vários bichos aqui. Enfim, com essa lâmpada aqui, a gente já tem a quantia necessária pra poder fazer o nosso tema do Simple Storage. Isso é muito bom. Gente, seguinte. Achei esse tijolo prismarino diferente aqui. Vou pegar. Deixa eu ver se dá pra fazer o que eu quero com eles. Putz, pior que nem dá, mas vou pegar mesmo assim. Enfim, a coisa legal que eu achei que eu queria mostrar pra vocês é isso. Eu achei um barquinho abandonado aqui, ó. Boa. Esse item aqui é bom. Redstone, não vou pegar. Impacto 2 também não vou pegar. E Topaz também não vou pegar. Não vou pegar nada daqui. Na real, essas tochas é legal. Dá pra largar a lanterna. E olha, achamos uma casinha de dungeon ali também. Já vamos explorar. E daí chega de exploração de áreas aleatórias do mapa por hoje. Porém, a gente ganhou uns itens bem interessantes que vai ser um grande adianto pra gente, pra nós. E no futuro, a gente pode ir atrás de mais itens como esse pra fazer o nosso sistema do Simple Storage. Mas outra hora, agora não. Olá! Caçador Illager. É, eu acho que ele não faz trocas, né? E se ele já veio me atacar com uma espada... ele dropa carne. Tá, vamos olhar a casa dele, vai que tem coisa. Cadê a porta? Aqui. Toque, toque. Baús, boa. Comida. Boa. E um bumerangue. Vamos levar. De graça, nós leva tudo. Não é nada? Tá bom. Bom, não vou falar que era o lugar que tinha mais coisa do mundo, mas que foi legal foi. Enfim, eu volto quando achar uma lavinha, galera. Tá, eu tô procurando a lava e eu achei mais uma dungeon. E como eu já explorei uma dessas aqui no primeiro episódio, eu decidi não mostrar. Porém, ela tem umas coisas interessantes. E uma delas é uma waystone. Vamos pegar essa waystone, vamos pra casa e vamos fazer uns baúzinhos pra guardar uns itens aqui também. E bom, agora a gente guardou tudo. Cadê a waystone? Perdi ela. Tá. A gente volta lá e termina de lootear os baús. Na real, eu preciso de uma placa. Tem duas placas aqui, então é pra eu ter mais uma. Que é o seguinte, eu achei aqui um spawner de esqueleto. Eu vou deixar bem explícito aqui. Spawner do LGGJ. Não pega. Ó, tá dizendo aqui, ó. Spawner do Lajota, não pega. Mano, se alguém pegar, vocês brigam e falam que é meu, hein? Enfim, agora que eu já fiz isso daqui, eu posso lootear o baú em paz. Yellow Diamond, que é isso? Também fiquei de lootear esse andar aqui, mas deixa eu renovar esse peitoral aqui, ó. Que meu peitoral tá ficando ruim. Sai daqui. Tá, eu acho que não tem mais nada que eu deixei ele pegar, né? Só esse capacetinho aqui que é bom que eu vou querer também. Na real, esses blocos de osso é bem legal pra conseguir comida, mas agora. Também criei um waypoint de spawner de esqueleto aqui pra gente poder voltar depois, se a gente quiser. E tem mais um mapa de masmorra enterrada. Vou levar também. Guarda tudo aqui. E vamos guardar aqui isso pra deixar guardado segredinho, secreto, tesouro, igual a gente faz nossa casa. Enfim, agora eu prometo pra vocês que eu só volto na hora que a gente chama a lava. Ó, vou até quebrar isso aqui, ó. Se minha casa é pra lá, nós temos que ir pra cá. Eu juro do meu coração que eu só quero achar lava, mas não para de aparecer tesouro. Gente, não para de aparecer tesouro. Eu achei uma escada, eu desci a escada, tinha um bolo que do lado tinha uma cama com uma fornalha, com carvão, nossa, que legal. Com um baú com uma picareta melhor do que a minha. Ah, gente, e tem uma poção estranha, vou tomar.
Cegueira, fraqueza, cansaço, náusea e regeneração. Nossa, amei, amei. Tem um spawner encantado ali, ó. Vocês estão vendo? Diamante, boa. Tá bom, sei que vai parecer meio besta, mas aquele spawner tá muito estranho. Quero ver do que ele é. Ó, tem mais um andar da dungeon aqui. É como se o spawner tivesse mob com item, tá ligado? Mas é de mob com item, what the fuck? Tá bom. Espada de diamante, julgamento 1. Beleza, tchau. Espadinha de rubi. Tá bom, seguinte. Eu prometo que nem que apareça um pack de bloco de diamante agora, eu vou parar. Eu, Lajota, vou achar lava e vou aquietar. Prometo, prometo. Se bem que tem um corredor que eu não... Não, parou, parou. Tchau, tchau, esqueleto, tchau, esqueleto. Mano, eu com uma dungeon é um perigo, gente. Daqui a pouco eu volto e eu prometo que não vai importar o que aconteça. Eu não vou parar em nenhuma dungeon de novo. Gente, desculpa. Zoeira, zoeira, zoeira. Achei um de lava. É que achei esse bagulho aqui estranho também. Fiquei curioso. O que é isso aqui? É óleo. De qual mod? Do Silent? Ah, entendi. Ó, gente, acho... Sério? Chama aqui a larva. Vamos fazer o portal do Nether aqui logo, vai. Antes que a gente comece de graça. Quebra aqui, quebra aqui, quebra aqui. Aqui, aqui. Pega o balde. Sobe um, dois, três. Um pra frente. Cava esse daqui. E faz assim. Vou cavar esse aqui também por precaução. Tá, temos o portal do Nether pra rushar. Beleza. Vou pra casa rapidão, esvaziar o inventário. E vamos lá. Beleza? Estamos no Nether, fizemos o portal. E olha como a vida é incrível. Eu vou andar 6 blocos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E achei uma fortaleza. Então, no final de tudo, valeu a pena pra caramba. Agora é só a gente achar um spawner de Blaze, que vamos combinar que numa fortaleza do Nether não é a coisa mais difícil do mundo. Enquanto a gente procura Blaze, a gente pode ter a sorte de achar um baú também, que seria bem legal. Tá bom, temos aqui banana do Nether. Uou, olha isso daqui. Pegamos uma pá de malachite, vamos jogar a nossa fora. Mais funguinho do Nether. E peraí, qual que é melhor? A pá de argonita ou de malachite? Basicamente, eu tô com dois tipos de pás e eu não sei qual que é melhor. Então, vou levar as duas. E as bananinhas do Nether pra matar a fome. Ó, uma espada também desse daqui. Esse capacete eu acho que é melhor que o que a gente tá, então vou levar. Tá, pegamos um... Achamos uma barra de ferro carmesim. Mano, quanta coisa estranha. E mais um tipo de pá estranha. Legal. Tá, mas cadê os Blaze? Eu tô aqui pelos Blaze. Eu literalmente tô procurando spawner de Blaze e tô achando item raro. Opa, falando no bonito... Tá, temos a primeira varinha de Blaze, deixa eu guardar ela aqui. E temos um Soul Blaze Rod, que dá pra fazer uns itens... Uou, isso é legal. Enfim, agora eu vou continuar andando até achar mais Blazes. E eu preciso de basicamente 6 varas de Blaze, sendo que a gente já tem uma. Aê, achei o Bandit Spawner. Mano, já que eu não posso usar escudo, eu vou tacar bumerangue dos Blaze. Meu Deus, é inútil. Mano, tem um Super Blaze aqui. E eu não posso atacar o Super Blaze porque tem um Pigma com ele. Bom, a parte boa é que eu ganhei uma espada que toda vez que eu bato, eu ganho visão noturna. Boa! Tá, temos 5 varas de Blaze de 6 que a gente precisa. Tá indo. Bora. Boa. Temos 8 varas de Blaze. No caso nosso de agora, é mais do que o suficiente. Então, vamos embora daqui antes que a gente morra. Tá, e agora, rapidamente, a gente tem que achar uns piglins pra poder fazer umas trocas pra conseguir enderpearl. O rolê, cadê os piglins? Geralmente, eles sempre estão aqui no bioma vermelho. Bom, se tá spawnando Hoglin, piglin vai spawnar. Isso tenho certeza. Uou, achei uma glowstone. Legal. Eu andei 500 blocos e não achei. Eu voltei, desloguei e agora eu loguei de novo. 5 minutos depois. É, eu achei. Oi. Olá, olá. Vamos desenrolar essas trocas com eles o quanto antes. Tá, agora tinha um outro aqui, né? Gente, por favor, me dá enderpearl, tá bom? Por favor, me dá enderpearl. Bom, galera, eu tenho 2 packs de ouro. Se eles não dropar enderpearl, mano, é 1 em 20 antes de dropar enderpearl. Vai fazer mais do que 20 trocas aqui, mano. E eu tenho maior... Ué, não tinha mais ouro? Eu achei que tinha mais ouro, mas tudo bem se não tem. Ou talvez tenha dropado muito, sei lá. Enfim, agora o bagulho é... Eu vou ficar parado aqui esperando sair as trocas. Por favor, dê certo. Então é isso, galera. Agora eu vou ficar trocando com eles aqui até dropar, beleza? Então, bora lá, mano. Vamos torcer pra que a gente pegue a nossa enderpearl logo. Vou ter que voltar pra casa pegar mais ouro, gente. Acabou meu ouro e eles não dropou. Eu descobri que parece que às vezes se eu dropava assim e eles pegavam à toa, não dava nada. Eu tenho que clicar com a mão neles no com ouro. É, tá fácil pra ninguém, galera. Senhores piglins, fiquem aí, tá bom? E vamos pra casa, né? Tem que buscar mais ouro, gente. Meu Deus do céu, que trabalheira. Beleza, tô triste, trocamos tudo aquilo lá e não consegui enderpearl. Fui buscar mais em casa, voltei e não consegui mesmo.
Bom, fazer o que, né? Eu vou atrás de um bioma azul, que eu sei que tem pra lá, e vou ter que matar Ender. Eu vou ter que matar Enderman na mão lá. Daí é assim que eu vou ter que conseguir. Enfim, daqui a pouquinho eu volto, então. Tá bom, gente. Seguinte, Morri. Minha internet caiu. Fazer o que, né? Que ruim, né? Daí eu caí na lava. Daí eu morri. Daí eu peguei minha lápide, voltei aqui. Eu falei, tô bravo. Daí eu falei, quer saber? Toma, fila. Quer saber? Deixa eu ver se alguém tem pra me arranjar essa Ender Pearl. Depois eu. E em troca, eu deixo a pessoa usar a Warp Stone, que vai ser pública pra todo mundo, lá pro Dend. E o House falou que tinha. Então vamos dar um alô pro House aqui. Hars. É que eu só tenho três corações. O que eu queria falar com você, Hars? Fala, diga. Loot do House, por não mexer nos itens pra vídeo. Não funciona, House. Eu botei isso no meu baú, mano. Roubaram 17 carne podre minha. Caraca, roubaram. O espírito maligno que rouba carne podre, velho. Mano, se o cara pegasse um diamante, uma espada, o cara pegou carne podre, Hars. Caraca, mano, sai daí, os caras. Tá triste, né? Mas, ô, House, você falou que tinha Ender Pearl pra me arranjar, mano. Por favor, faz essa graça, por favor. Cara, eu tenho exatamente 14, velho. Caralho, não quer dropar 13, não? Só guarda uma pra você. Me arrepiei aqui. Mas, ó, seguinte. Vai deixar o Stone livre lá pra mim, lá? Não, vou deixar global. Todo mundo pode vir usar a felicidade, entendeu? Então tá bom. Beleza. Ó, vou até te dar um presente aqui, ó. Vou te dar pepita de ferro. Caraca, velho. Esses presentes seus, hein, mano? Vou guardar aqui. Eu sempre dou os presentes mais aleatórios, né, House? Beleza, mano. Tamo junto, vai mano. Lá. Obrigado. Heróis. Tá bom, aparentemente eu fiz esse Spod Blaze de tonto por causa que o craft do olho do fim, por algum motivo que eu não entendo, sinceramente, eu acho muito estranho isso, o mod modificou pra ser uma vara de Blaze e dois pós. E ele tirou o craft antigo, sério, eu não vejo sentido nisso. E ele não tem como reverter o craft, então basicamente ele só me atrapalhou. Mas tá de boas, consegui fazer 6 olhos do fim, vamos pro The End e vamos torcer pra que mesmo assim o portal ele já seja preenchido com essa quantidade. Então vai que só com esses 6 dá pra ligar assim do portal. Bom, fiz aqui também 8 correntes Xoxo, por causa que assim que possível eu quero fazer uma Waystone. Vou precisar de uma esmeralda. Eu tinha uma esmeralda, não tinha? O nosso mano Pedro deu uma esmeralda pra nós. Então, basicamente, é só a gente conseguir ir pro Dend pra matar Enderman e fazer uma Waystone. Bom, vamos tacar um olhinho do fim e vamos ver pra que lado ele vai, tá? Nossa, foi bastante pra lá. Bom, como eu tô na coordenada 1600, provavelmente ele deve estar perto do 1000. Então eu vou andar pra caramba pra lá antes de soltar outro olho. Então daqui a pouquinho vai volta. Galera, passou mais de 20 minutos eu andando, jogando pra lá do fim e tudo mais. E eu descobri que eu não tava gravando. Eu literalmente dei 3650 blocos até chegar aqui, que finalmente achamos o Ender Pearl parando pro chão. E a gente teve a sorte nesse bom tempo de nenhuma quebrar. Mas a gente andou muito, e muito. E bom, como eu já testei e funcionou aqui, eu literalmente só não quero ter que gastar o olho do fim e ter a chance dele quebrar. Então, fazer umas slabs aqui, vou fazer uma composteira e jogar areia. E ó, como vocês podem ver, tem um portal do Nether aqui gerado pelo próprio mod e uma Stronghold gigantesca e diferente. Tá, eu tô cavando pra baixo e tô achando umas pedras diferentes aqui. Que isso aqui? Aquamarine, legal. Temos aqui na dungeon. Tá. Caímos exatamente no portal. Incrível. E ele tá aceso. Tá. Então o rolê é fazer uma crafting table. Colocar aqui. Fazer esse daqui. E com isso, a gente tem a Warp Stone. Porém, a gente precisa de uma Waystone para poder ir e voltar aqui. Quer saber? Eu vou meter o louco e eu vou pular no The End. Lá no The End, nós vai matar o dragão, vai para End City, vai pegar o Obsidian e lá nós faz Warp Stone. Lá nós faz. Tô louco. Bora então? Vamos ver aqui da verdade. Ok, zeramos o Minecraft basicamente. Bom, aqui no The End já tinha uma Waystone, só que não era global. Coloquei ela como global agora. E bom, pelo jeito, mano, tem alguém mais louco que eu a ponto de ter já matado Ender Dragon. Uma pessoa matou com cama, pelo que já que tem um Blizzard aqui. Interessante. Enfim, eu vim aqui também pra matar Enderman. E eu vou ter que matar Enderman até juntar 3 níveis de XP. Porque daí eu posso voltar pra casa de boa com Warp Stone. Se bem que na real não, né? Por causa que, ó, se eu vim pra cá, eu vou voltar pro Overworld. Então, zeramos o Mine. Literalmente. Então se eu vim aqui na Waystone, tá, o Dend tá aqui, só tem que ter 3 de XP. Então agora a gente pode finalmente
ir nas End Cities, pegar loot e finalmente pegar os blocos pra fazer a nossa casa, que vai ser um sugar gigante, top. Enfim, vamos começar logo de cara fazendo nosso sisteminha de baús, porque com isso a gente vai poder guardar nossos itens e a gente vai poder explorar o D&D sem medo, vai ser bem bom. Tá bom, o que a gente sempre vai precisar vai ser uma raiz de rede, fácil, pedra lisa, tá bom, eu sempre esqueço, né? Vamos abrir nosso compartimento secreto aqui. Tá, a gente não tem pedra lisa, mas pelo menos a gente tem pepita de ferro. Tá bom, vamos esquentar essas 21 pedras aqui mesmo? E bom, enquanto esquenta as pedras pra gente poder fazer aqueles itens ali, vamos ver o que mais vamos precisar, tá? Um diamante e bloco de quartzo, né? Vai ser 4 blocos de quartzo. Vamos ver se eu tenho tudo aqui que precisa. Tá, 4 blocos de quartzo a gente vai ter, então isso é bom. E o diamante eu tenho, né? Eu tinha diamante, eu lembro que eu tinha. Tinha diamante. Tá, então a primeira parte que é a raiz de rede a gente já vai ter, que ela é muito importante. A gente vai precisar também de um inventário de armazenamento, que é liberador. Que é um liberador, que basicamente é cobblestone e uma redstone. Eu tenho essa redstone? Tá, vamos lá então. Faz aqui assim, uma redstone, beleza. E cabo de rede e 4 pepitas de ferro. Vamos ver o que a gente já consegue fazer agora. Tá, a raiz de rede já deu pra fazer. O inventário de armazenamento também já deu pra fazer. Será que eu consigo dar upgrade pra tabela de solicitação? É 4 ouros e 4 crafting tables. Eu não sei se eu tenho os ouros necessários, porque eu acho que eu gastei todos os meus ouros. Eu não vou ter os ouros por agora, mas no futuro a gente vai ter, então tá de boa. Inventário de armazenamento, raiz de rede. Agora a gente vai precisar fazer o controlinho básico, que precisa de bola de slime, glowstone, 2 barras de ouro e mais uma raiz de rede. Bom, vai faltar um bloquinho de quartzo, ourim e bola de slime. Tá, vim aqui pro Nether, vamos rapidão pegar os quartzo. E agora a gente só precisa das 4 bolinhas de slime. Bom, o nosso mano Pedro que está cheio de bolinha de slime, e eu tô ligado que ele deixa eu pegar, então eu vou pegar 4 bolinhas, e lá no The End tem um bloco que eu vou buscar, que quando eu esquento ele vira bola de slime, então eu vou poder devolver pra ele rapidão. Aquele bichão lá que daí tem legal. Bem, é bom bater nele que eu já ganhei visão noturna também. A JPPP! Dropou alguma coisa legal? Só dropou esse daqui dessa vez? Bom, agora a gente já tem 3. Logo, logo a gente vai poder pegar esse marretão aqui. Da hora. O que é isso aqui? Mítico. É um anel relíquia. Ele me dá uma resistência de afogamento, 1 de sorte, quase 1 de resistência a veneno e 0.1 de lava. Caraca, eu não entendi nada, mas eu amei. Tamo junto. Obrigado. Tá. Na teoria, eu faço a raiz de rede aqui e eu consigo fazer o controlinho, correto? Ah, foi. E também, eu acho que... Peraí. Eu acho que dá pra fazer isso daqui também. Tabela de solicitação, deu? Aquela que tem o crafting table junto, gente. Tá, eu preciso fazer um baú pra fazer o cabo de ligação. Prontinho, cabinho de ligação. Bota um aqui pra ele ligar os baús. E conecta aqui. E bota mais um aqui pra ligar esse baú também. A minha dúvida é, será que mesmo tampado os baús pegam? Deixa eu ver. Ah, pega, que ótimo. Não, agora pra poder fazer esse dispositivo de fabricação, não vai dar, por causa que a gente não tem tudo que necessita, infelizmente. Vai faltar um pouquinho de coisa de prismarino, quer ver, ó. Falta um pouco de pedaço de prismarino, mas uma hora a gente chega lá. Bom, temos tudo que eu preciso pra poder ir pro The End sem passar aperto. Só falta uma coisa, que é bloco pra andar pelas ilhas. E eu tenho um lugar perfeito pra conseguir um montão de blocos, vocês vão ver. Vem aqui na larva, entra no portal, vem bem aqui, ó. Segura o aspas e... Eita, foi pro lixo a picareta, tadinha. Quanto que deu? 4 pack? Ah, tá bom, 4 pack. Vocês querem quebrar isso aqui também? Acho que é uma boa, né? Aí, foi bom já. E agora a gente tem tudo que precisa pra ir pro The End, explorar as End Cities, pegar loot e finalmente pegar os blocos pra fazer a nossa casa Shulker. Enfim, agora se a gente pegar nossa Warpstone, fazer... E vamos pro The End. Nossa, o The End é bonito, né? Mano, olha isso aqui. The End lá já tá gostoso. E tem 2 aqui, bugou. Legal. Agora tem de matar uns Endermans para ter 4 Enderpearls, que é muito importante para fazer tanto uma Waystone para a gente poder marcar lá nas End Cities, quanto para caso a gente precise se teleportar, porque o Dend é perigoso, né? Eu não sei porque, mas o Enderman não fica bravo comigo quando eu bato nele com essa espada. Isso é muito bom, não vou reclamar, não. Ponto de armadura, dá pra colocar isso onde? Ah, não dá pra usar isso aqui não? Pô, mas 6 pontos de armadura é um bagulho meio surreal, né? Caraca, mano. Ó, eu tô com 22, vamos ver? 28. Ah, cara, eu vou usar esse daqui, mano. Bem melhor. Caraca, que da hora. Isso, tem um servidor, que da hora. Prontinho, mais uma Enderpearl e tamo bem. Tá, vamos pra End City, vai. Que por favor dê tudo certo. Ah, sério? Tá, salvei a End Gate aqui pra nós poder voltar. Mano, tem uma mina abandonada do The End. Tem um bioma preto com coisas extremamente lindas e brilhantes. E eu vi Phantom. Hã? Oi? Shadow Walker. Tu dropa alguma coisa? O que é isso aqui? Tá. Rituais e índice de entrada. Tá. Legal. Depois eu dou uma olhada nisso, agora não. Mano, olha essa madeira. Mano, essa madeira é incrível. Já quebrei um montão porque eu quero usar essas coisas roxinhas na minha casa. Que da hora. Olha, quando entra no bioma fica tudo preto. Caraca, isso tá muito bonito. Eu quero ir ali, eu quero ver o que tem ali. Ó os Phantom que eu falei. Como eu vou pra End City e a End City já tem... Nossa, eu ganhei mais vida. E as End City tem 1 bilhão já de loot bom. Eu não vou ficar perdendo meu tempo lootando aqui, né? Mas eu quero só ver como que é. Tá,
Safire, Ametista, Membrana de Phantom, Cobre, esse bloco aqui é bom. E aqui? Maldição do Ligamento, né? Vou guardar, se eu precisar eu pego, porque, putz, Maldição do Ligamento é tenso, né? Ouro! Ouro é bom. Isso aqui é bom. Tá, vamos voltar pra superfície aqui, gente. Por causa que eu preciso ir pra Indecito. Eu preciso pegar os blocos de lá. Não posso perder tempo aqui, não. Eu tô perdendo. Galera, dei uma parzinha aqui no vídeo pra ir falar com o Mano Poo, mano. Vamos começar a gravar uns vídeos com o Mano Poo, que eu tô gostando dessa collab. Aqui, esse final de semana tava meio corrido pra ele, daí não deu, mas agora vai dar. Vai ter a volta da duplinha, galera. Aliás, pra cá tá aumentando as coordenadas? Deixa eu ver. Tá aumentando, tá. Vou mandar pra cá, então, até achar alguma ilha, algo do tipo. E, basicamente, agora, o meu objetivo é achar uma End City. Por causa que, com isso, nós vamos ter itens. Bom, pelo menos, meu minimapa tá girando ali, eu consigo ver se vai ter alguma ilha. Se não tiver, eu me ferrei. Gente, seguinte, ó. Já tem uma ilha ali no minimapa. Se vocês olharem ali, já tem uma ilha. Vamos continuar, que vai aparecer. Ó, já tá dando pra ver ela ali no cantinho. Ô, esse céu do The End tá muito lindo, cara. Esse céu está muito lindo, de verdade. Blé. Foi mal, gente. Foi mal. Eu tô... Síndrome de Shulker. Que é aquilo ali? Olha, tem outro bioma. Que você é? End Moss? É um cacto de neon. Legal, eu gosto de cacto. E End Stone Dust? Ué, é a areia do The End. Vamos pegar. Tá, eu tô sem visão noturna. O esquema é eu bater no Enderman pra ganhar mais visão noturna, mas eu não quero morrer. Quanto tempo será que vai demorar pra gente achar o End City? Porque no UFC Mágico, eu andei um montão e eu não achei. Eu literalmente desisti, mano. Fiz uma live andando no End e não achei. Gente, tem alguma coisa estranha ali no mapa. Eu não sei o que é, mas é bem estranho. Será que é o End City? Eu não vou virar, não. Eu vou chegar lá e depois eu vejo. Tá bom, falta pouco bloquinho. Estamos chegando nesse território estranho que eu não sei o que tem. Tá, tinha alguma coisa aqui. Ué, tinha um círculo e um quadrado. Bem aqui. Vou fazer uma picareta de ferro nova aqui e vou tacar o terror aqui pra ver no que dá. Tem nada? Bom, eu botei um waypoint ali pra eu explorar mais tarde. Daí num dia que a gente estiver mais livre, a gente vem aqui e vê o que tem nesse lugar estranho. Mas é muito estranho, sério. Nossa, eu achei muito legal. Olha que da hora. Nossa, eu ia elogiar as flores e aparece esse bagulhão da hora. Uou! O que que é isso? Uma waystone. Tá, calma. Primeiro eu vou naquele bioma, vou olhar aquela estrela que tá no chão. Opa. E daí, por último, eu olho aquela montanha estranha lá. Caraca. Vamos ver essa madeira aqui, cor que ela é. Nossa, ela é bem bonita também, né? Tá, vamos olhar essa estrela aqui e depois aquela montanha ali. Isso aqui é água? Cara, bagulho estranho. Se alguém souber pra que serve esse treco, dá um alô aí, galera, porque eu realmente não sei. Tá, vamos ver essa montanha e depois nós segue seguindo o caminho aí até a gente achar uma End City. Tá? Eu acho que aqui é só um bioma mesmo de montanha aí, ó. End City, achamos. GG. Yo! MLG no End. E ó, tem barco. Ó, dá pra gente ter Elytra, né? Que da hora. Faz tempo que eu não usei Elytra. Mano, será que eu sou imune aos efeitos do Shulker? Não, era pra eu ser, já que eu sou um deles. Na real, o que eu acho é que era pra eu conseguir soltar esse poder que eles soltam. Por que não tá dropando o Shulker Shell? Eu preciso do Shulker Shell. Aê, dropou. Tá, ali não vai ter baú, né? Será que eu acerto? Acertei. Ó, acertei bem ainda. Tá, vamos começar pegando a cabeça do dragão aqui, que é um item muito importante. Boa. Vamos ficar usando ele de cosmético. E... proteção contra... Golden espátula. Pra que que serve? Eu não sei. Que da hora. Eu acho que é do mod do Bob Esponja lá. Deve ter alguma utilidade boa. Isso aqui deve ser raro também. Mais uma espátula. Peitoral, bom. Diamante, bom. Ouro, bom. E... Elytra. Tá bom. Vamos ver agora os locais que podem ter loot. Ali pode ter loot. Ali com certeza tem loot. A gente vai pra lá daqui agora. Beleza? Mais diamante, mais ouro e mais esse item que estranho. Bom, o Ender Chest eu vou quebrar porque não é tão difícil fazer e vai dropar 8 obsidian. Então vai ser uma boa. E agora o que vai rolar basicamente é usar o War Excavation em um montão de partes daqui pra gente poder pegar vários blocos da End City pra assim fazer a nossa casita. É, então é isso. Onde era pra ter loot nessa End City a gente já pegou. Agora o esquema é eu fazer um motor de picareta, usar o War Excavation e ficar chunai. Então, bom, eu não vou mostrar muito essa parte aqui por causa que eu quero fazer a timelapse fazendo a nossa casa, então daqui a pouquinho lá já tá morto. Tá, peguei um montão de bloco, tô voltando pra casa e lembra que uma hora a gente achou no minimapa uma dungeon aqui, ó, olha ali, ó, aquela dungeon ali, bem ali que tá no mapinha agora, e eu fiquei cavando a ilha toda pra ver se eu achava? Ali. O problema é, como que eu vou subir ali? Ah, eu vou subir lá. Estamos chegando? Caraca, esse bug é alto, hein? Eu acho que na teoria ele é feito pra subir que já tem laser de foguete. Mano, porcaria é essa? Uou, isso é bom. Beleza, o meu plano é eu atirar uma flecha nesse bicho e ver o que acontece. Se der ruim, nós vamos pra lá correndo. Deixa eu ficar aqui. Mano, tu é feio. Por favor, não teleporta. Por favor, não teleporta. Era óbvio, né? Ah!
Tchau. Sei lá, deixa lá. Tô de boa. Boa. Tamo no The End, vamos embora daqui, segura esse primeiro lugar. Tem uma casinha pra construir, vamos ficar na casinha por enquanto, depois nós vamos pra treta, gente. Nós tem que se equipar ainda. Mas eu vou matar ele e mexer ainda. Enfim, eu não tenho só esses blocos aqui, eu tenho muito mais, que tá tudo no meu inventário. Então, basicamente, agora eu vou começar a construir a minha casa, Shulker. Então, eu vou abrir a conta câmera pra fazer uma timelapse. Galera, eu acho que vai ficar muito da hora a minha casa. Enfim, vamos ver juntos. Já volto e... Bum, bum, timelapse. Meu Deus do céu, que demora! Finalmente terminamos a nossa casa Shulker. E uma dessa parte, eu achei ela bem legal. Eu tenho muitas coisas pra fazer ainda, que tem muitos blocos que eu ainda não tenho. Exemplo, eu quero colocar muito vidro, eu quero fazer alguns detalhes especiais. Porém, eu vou sair atrás desses blocos outra hora. Provavelmente eu vou fazer isso em live. Enfim, deixa eu mostrar pra vocês o resultado da nossa casa Shulker, que eu fiz umas coisas bem legais. Olha só que da hora, mano. Eu quero mudar as bordinhas ainda, aquele bloco ali e tal, mas, cara, eu curti pra caramba, mano. Deixa eu chegar aqui mais perto pra vocês verem como tá por dentro também. Ó, por dentro vai ficar assim. É, o meu plano é tampar aqui e colocar uma waystone aqui no meio e fazer uma passagem secreta tanto aqui dentro quanto aqui embaixo. Se a gente der aqui um arroba jellyfishing, nós temos o mole do Bob Esponja, no qual ele tem a grelha, tem um hambúrguer de siri, tem aquele sorvete lá do Goober Barrel. Eu não lembro como que fala em português. Tem até uma armadura de ar da Sandy, porém, tem vários rolê mesmo. Inclusive esse bigode que nós vamos fazer. Porém, o que nós estamos interessados é literalmente fazer o Krabby Patty, que é basicamente o hambúrguer de siri. Ele nos dá literalmente 15 de saturação. E pra gente que é um Shulker que sente fome toda hora, é a comida dos sonhos. E ela é fácil de conseguir. E ó, vamos então pegar um pouquinho de arga aqui. E na real nem é algo, eu preciso daquele... aquele negócio chato lá que fica tampando o oceano, sabem? Eu acho que perto do Nether tem, pera aí. Ok, achamos alga e agora a gente pode fazer o item top do Bob Esponja, que é assim e um bigodinho. Na minha skin fica bugado, não! Aqui, ó, se olhar desse ângulo, o bigode fica legal daquele ângulo só. Mas bom, o bom desse bigode é que ele me dá resistência infinita. Porém, como eu sou um Shulker, eu já tenho resistência infinita, mas eu vou usar meu bigode, deixa com meu bigode, me deixa. Outro rolê que eu tava vendo pra usar... era o seguinte, eu pegar dois cascos de Shulker e pegar um ferro. Porque já que a gente é um Shulker, por que não utilizarmos uma bolsa de Shulker? E ó, pra abrir ela... ah, ela tem um espaço bom, mano. Eu tenho os 9 slots extras de Shulker, mais um inventário quase inteiro da mochila. Tá bom. E bom, agora basicamente que a gente já tem esses dois itens que vão facilitar um pouquinho a nossa vida, a gente pode literalmente começar a ruxar no mole do Bob Esponja para fazer a comida dos deuses do hambúrguer de siri. Bom, para iniciar aqui no nosso mole do chile cascudo do Bob Esponja, vamos precisar de algumas coisas interessantes. Bom, eu tava estudando e eu descobri que essa espátula, por incrível que pareça, ela não é para fazer hambúrguer de siri. Ela é uma arma de combate, mas ela não é tão boa. Porém, aqui já tem uma arma de combate que dá 18 de dano. Ela tem interesse. Vamos ver como que faz ela e se eu tenho como. Para fazer ela, eu vou precisar de 7 luzes vermelhas e um bloco de ferro. Cara, como que eu vou arrumar isso? Tá bom, eu acho que o primeiro passo é a gente ir pra Twilight, porque lá tem umas ovelhas perto do spawn. A gente consegue pegar a lã delas e depois a gente pode colorir. Ou não. Tem que ver se a... não, vamos ver lá, vai. Galera, já tenho aqui 4 lãs de 6. E eu inventei um método muito milky pra conseguir, ó. Eu venho aqui nesses cabritão aqui, nesses Big Horn eu venho aqui, mudo a cor deles... e pega as lã. Acabou. É bem mais fácil do que ficar procurando. E como eu matei algum mob que ele dropou osso, eu consegui fazer vários corantes. Vamos mudar esse aqui do Parmeira. Vem cá. Prontinho, temos 10. Agora a gente pode voltar pra casa e fazer o nosso item. Na real, eu quero aproveitar e dar uma minerada aqui na Twilight, porque geralmente aqui tem mais minério. E eu queria muito achar ferro. Porém, mano, se ficar cheio desses bichos aqui não vai dar não, cara. Na real, eu acho que eu vou minerar lá no Overworld, porque é mais fácil. Não vai ter esses mobs estranhos, então vamos minerar lá rapidão, vai. Eu já volto. Beleza, demorou um certo tempo pra conseguir esses ferros, mas finalmente temos ele. Agora a gente vem aqui com mais os outros ferros que a gente tem aqui, ó. Tutu, faz 2. Vamos ter 9. Viemos aqui. E bloquito de ferro.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Faz tudo em corante aqui. Vamos colorir as lãs, fazer a crafting table, rodear. E com isso, nós temos a nossa luva de karatê. E ela é até que boa. Ela dá 3 de dano por golpe. Aqui, ó. Nossa, ela é muito legal. Meu Deus! Vamos deixar ela um pouco melhor antes de usar. Vamos pegar mais 2 ferros. 4 tábuas e uma barrinha de netherita fornecida pelo nosso amigo Apu. Joga 2 ferritos pra cá, faz a bancada de ferramentas, bota a luva, netherita e luva de karatê do poder. Lá, JCC tá de volta. 18 de dano por ataque. Vamos testar isso em alguém. Beleza, galera? Trouxe aqui o Apu pra testar a nossa nova luvinha básica do Bob Esponja de combate. Apu, você tá com a vida cheia? Cara, tô, mas eu tenho menos vida que o normal. Ah, isso explica. Bom, eu vou te dar um único hit, beleza? Beleza. Se me matar, eu vou quitar ele. Eu não sei se vai matar, eu não sei. Bom, essa é minha arma de combate. Ó, meu bigodinho. Pior que eu lembro do episódio que o Bob Esponja usa isso aí contra a Sandy, velho. Então você entende o poder disso, né? Eu entendo. Tá, vai. Tá bom? Um tapa, hein? Não vai matar, não, velho. Ah, deu um coração, tá de boa. Posso dar crítico? Calma. Vai. Tá. Deu crítico? Deu. Tá. Agora, sem armadura. Vamos testar sem armadura. Não, sem armadura eu vou morrer, LG. Tu perdeu 3 coração, como tu vai morrer sem armadura? Eu não tenho espaço no inventário pra tirar o cara da nada. Dropa ela aí. Vai. Ó, um crítico sem armadura. E... ai, tá lagou. Meu Deus. Eu acho que ela é mais efetiva contra quem não tem armadura, pô. Você achou, né? E normal. Para, véi! Foi mal. Caraca, vai fazer uma bagunça nos meus itens. Ele pegou. Poderia pedindo. Dar a minha armadura por gentileza? Posso. Tem mais item aí, cuidado com os baldos aí. Apu, seguinte. Você é bom de armadura, mas sem você ainda não é hábil o suficiente para resistir ao karatê. Toma aqui o bigode da sabedoria. Eu tenho 5 de vida, véi. Como é que você quer que eu tanque o dano, véi? Usa o bigode da sabedoria aí, vai, usa. Fica melhor em mim, hein? Não é nada, não. Fica muito melhor. Por favor, fica usando ele no cosmético, é sério, todo, eu imploro. Ele tá gastando, LG. Mas ele é fácil de fazer. Se acabar, eu te dou mais, mas fica com ele. Meu Deus. Ficou bom demais, mano. Apu, obrigado por todos os testes aí de cobaia. Você tá livre, tá bom? Tá bem, obrigado. Muito obrigado. Incrível como minha casa não tem porta e a galera escala. Isso é surreal. Beleza, foi legal isso, mas brincadeiras à parte, nós temos que rushar atrás da comida dos deuses aqui do Minecraft Bob Esponja. Isso é muito bom, mano. Bom, para fazer os itens do Bob Esponja, a gente vai precisar de algumas coisas. Basicamente, nós vamos precisar de uma Mob Capture Device do Mob Catcher, que é uma Pokébola, é basicamente uma Pokébola. Então, eu vou precisar de uma pérola do fim e 4 barras de ferro. Porém, eu não tenho ferro. Eu vou minerar um ferro. Pera aí. Beleza, pegamos aqui um pouquinho de ferro. Agora a gente vem aqui, coloca Ender Pearl no meio e fizemos um Mob Catcher, que basicamente é uma Pokébola. Agora o que a gente tem que fazer é vir nessa Waystone aleatória de vila, que eu fiz, achar um aldeão muito bonito e que não tem a profissão. E cá entre nós, os aldeões da Sabana são muito fofos. Vai esse daqui mesmo do Ocrim. Villager do Ocrim, eu escolho você! Foi. Beleza, então agora a gente vem e sorta o aldeão e... vai, aldeão! Basicamente, agora ele tem que perder a profissão, então... perde a profissão aí. Aliás, deixa eu já botar aqui a fritadeira dele aqui, ó. Aqui é o meio. Não tem meio, né? Putz. Vou botar aqui vai ser a cozinha dele. Depois eu faço uma cozinha decorada. Ó, aqui é a fritadeira dele. Boa, ele pegou a profissão. E agora o nosso aldeão trabalha no Siri Cascudo. Aldeão, seguinte. Tu tá muito feio, amigo. Tu tá muito feio. Bom, o nosso aldeão agora, ele troca jellyfish, que é basicamente água-viva, tanto rosa quanto azul, por esmeralda. E nosso plano é evoluir ele ao máximo, porque assim ele vai usar em troca a comida dos deuses. Tá bom, pra gente conseguir aquelas jellyfish de uma maneira rápida, o rolê é a gente fazer uma rede de caçar águas-vivas. Então, bom, vamos ver se eu tenho tudo pra fazer ela aqui. Eu tenho a jellyfish, legal. Temos os gravetos e temos as linhas. Incrível, então vamos vir aqui, montar tudinho e... muda se eu fizer casu. Eu vou fazer casu porque eu sei que ela é mais rara, mas acho que não muda nada. Pronto, temos a nossa rede de caçar águas-vivas. Tá, e meio que agora é um pouco óbvio o que eu vou fazer, né? Vamos pra caçada. Tá, peguei. Ué, não peguei? Escapou. Aê, boa.
Pegamos a primeira água-viva. Basicamente, pelo jeito, ela tem chance de escapar, mas consegue. Enfim, agora eu basicamente vou ficar pegando água-viva um tempão aqui para nós poder fazer as trocas com o Deon. Volta aqui. Então é isso, vai demorar um pouquinho, então vou ficar aqui assando água-viva e daqui a pouco eu volto. Tá, passou um bom tempo. Um bom tempo mesmo. Mexer com água-viva dá trabalho. Mas finalmente temos 20 dessa daqui. Então vamos finalmente trocar com o Aldeon. E assim a gente vai pegar uma única esmeralda. Porém, vamos evoluir o primeiro nível inteiro. Então, homem, vai lá, usa a panelinha aí, cozinha os bagulho, mas evolui. Não é que ele foi mesmo? Legal, já evoluiu? Tá, e agora ele quer 5 dessa lula aqui. Porém, a gente já pegou. Então 5, 10, 15, 20, 25. Ou não? Errei a conta? Errei a conta. E bom, ainda falta um pouquinho pra ele evoluir. Eu não queria gastar as água-viva azul, porque elas são muito raras. Porém, vamos gastar mesmo assim, vai. Só pra evolução, porque vai valer a pena no futuro. Tá, senhor, cozinha de novo, por favor, hein? Faz uns hambúrgueres seria aí. Boa. Sai da frigideira, cachorro. Tadinho do cachorro, gente. Tá, agora ele troca esmeralda por sanduíche de geleia. Tá bom, e vamos gastar todas as nossas esmeraldas nesse sanduíche aqui pra ganhar mais XP. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Foi? Tem que pegar mais um, né? Aê. Vamos ver o que vai acontecer agora. Cozinha aí. Hambúrguer de siri, tic-tongs. E agora liberamos. Ah, legal. Liberamos o mesmo sanduíche, porém com amendoim. Que, diga-se de passagem, eu não gosto na vida real. Porém, esse sanduíche tá roubado, que ele já tem uma saturação de 11. Então, o nosso trabalho agora é conseguir esmeraldas, né? Tá, eu tenho 4 esmeraldas aqui. Vamos trocar todas que der. É, mas ainda vai faltar um pouquinho. Bom, eu vou ter que caçar água-viva pra conseguir mais esmeralda, então. Então, daqui a pouquinho eu volto de novo. Mas, pelo jeito, tá dando certo. Então, eu vou conseguir a comida mais roubada do modpack. Top. Tá bom, peguei um pouquinho mais de água-viva. Deixa eu colocar elas aqui. E eu acho que vai dar pra upar assim mesmo. Nem vou precisar fazer o resto. Então, senhor, vai lá cozinhar. Vai lá. Ah, não vai ser cozinhando não. Agora é atendendo os clientes. Então, fazendo favor, eu gostaria de pegar um hambúrguer de siri. Ele não veio com a troca do hambúrguer de siri. Então, basicamente, como a gente não tem muita alternativa, a gente quer essa comida porque ela é muito boa. Nós, literalmente, vamos pegar mais um aldeão e vamos fazer isso de novo. Porém, agora eu vou fazer de uma forma acelerada pra não ter que refazer todo o processo no vídeo. A few moments later. Finalmente! Finalmente mesmo, depois de muito tempo, conseguimos. Pra vocês terem noção, eu tô exato 5 horas e 40 minutos em live. E a gente conseguiu só agora o Aldeon, que tem a comida top, que vai finalmente solucionar os problemas que eu tenho sendo um shulker. Que basicamente é o hambúrguer de siri. Eu vou pegar 2 aqui no momento, porém, o rolê é o seguinte. Normalmente, eu tenho 10 de saturação. Ao comer um hambúrguer de siri, eu vou ter 15. Então vai demorar 1,5 horas pra eu poder ficar com fome de novo. Então agora que eu vou correr atrás é de farmar um pouquinho de esmeralda e comprar um montão desse hambúrguer pra eu ficar tunado. Eu vou dar um Pedrux. Toma aqui. Nós vamos atrás do nosso mob de batalha. Eu quero ir pra guerra com um dragão. Lá Jota Shulker num dragão. E vai ser um processo bem complicado pra conseguir isso, mas nós vai atrás e vai conseguir. Aliás, eu decorei minha casinha, ó. Vocês gostaram? Eu não consegui fazer tudo ainda, por causa que eu tô muito em dúvida de como decorar minha casa. Porém, eu tô tentando misturar vários blocos do The End, porque já que a gente é um shulker do The End, eu tô tentando usar, tipo, todos os blocos que eu achar daquele mod do The End pra, assim, fazer uma decoração que faça sentido. Aos poucos, nós vamos chegando lá. Ah, pô, você já encontrou um dragão? Não, não é possível que você tá atrás da mesma coisa que eu, velho. Ó, mano, eu não vou mentir não, que eu queria muito o dragãozinho. Velho, pior que eu também tô atrás, LG. E eu tava dando uma olhada aqui, mano. Tem como fazer a carne criativa do dragão, que dá pra domesticar. Não sei se você reparou. Cara, pior que eu tenho esse shop de hidra. Você tem também? Mano, sério? Você tem? Eu tenho, você não tem? Cara, que você tá na mesma situação que eu, então, LG. Porque eu literalmente tenho a carne da hidra que eu ganhei do Pedrux. É. Você ganhou do Pedrux também? Cara, não, eu ganhei do Vida. Caraca, ia ser muito difícil. Se fosse do Pedro, que ia ser bom. Ó, eu tava dando uma olhada aqui pro meu crédito ficar perfeito. Eu só vou precisar desses Chaos Crystal, velho. Você tem algum aí, LG, por acaso também, mano? Cara, eu nem sei o que é isso, pra ser sincero. E tem mais um problema também, Apu. É, eu queria falar com você em específico, porque eu não entendo nada de dragão. E você entende, né? Não, LG, aí que tá, velho. Se a gente conseguir craftar essa comida, é literalmente encontrar os dragões que a gente quer domesticar e dar a comida pra eles. Pronto, GG. Na real, a gente vai precisar também fazer um báculo de comando, de comandar dragões. Dá uma olhada ali. Esse é um pouquinho mais trabalhoso, velho. A gente vai precisar encontrar dragão. Mas no pior dos casos, dá pra nós fazer um gato, quer ver? Ó, eu acabei de deixar 2 cabeças de dragão ali, ó. Gerada naturalmente, Apu. Gerada naturalmente, Apu, no mapa. Que incrível, mano. Tem cabeça de dragão aqui, cara. Que de graça. Que mano. Ô, velho, deixa eu ver se ele não tem mais no sistema dele.
Vai que... Ô, ele tá cheio aqui, velho. Com certeza ele não vai se importar, não, Ele tem até báculo sobrando aqui, cara. É, mano, olha só. Tem báculo. Ah, verdade. Eu vou pegar esse de gelo e estágio 5, porque achei bonito. Ó, faz o seguinte. Você quer um dragão de gelo, né? Você tinha comentado comigo. É. Boa, então eu vou pegar o báculo de fogo aqui, porque eu quero um dragão de fogo, mano. Ah, então, peraí. A cabeça de crânio que eu usar pra fazer o meu báculo vai influenciar no tipo de dragão que eu vou ter? Isso eu não tenho certeza, LG, na real. Na verdade, eu não sei, mano. Não, acho que não. Acho que qualquer um vai fazer o báculo igual. Falou tudo. Aliás, o Apu, antes da gente iniciar nossa jornada nos dragões, eu queria falar um bagulho. Eu não sei você, mas a minha espécie, eu sinto muita fome. E eu consegui a melhor comida do jogo, na minha opinião. Você tem esmeralda pra gente comprar comida? Caraca, velho, pior que eu tenho, mano. Eu precisava só ter um Ender Chest. Ô, LG, eu vou aproveitar que o Pedrux deu permissão. Eu vou fazer também, mano. Aqui, ó, um chifre de dragão. Faz um pra você também, que você vai precisar pra poder guardar o dragão dentro. Aí, ó, fiz um pra você e um pra mim, mano. A gente ficou legal, né? O Apu tirou o chifre dele pra gente. Olha o tamanho do negócio. Deixa eu ver, põe na mão aí. Não, olha isso daqui então. Parece levando uma maquete pra escola lá pro trabalho. Pior que esse mod do Ice Fire Dragon é meu mod favorito do Minecraft, velho. Na moral, muito bom. E, gente, vamos combinar que, pelo jeito, eu vou ter que andar pra caramba até chegar nessa cabeça de dragão. Então, passa no canal do Pedrux pra agradecer que ele já adiantou esse rolê pra gente, mano. Pedrux tá participando bastante do canal e vocês estão gostando bastante. Então, passa lá e deixa o gostei e fala que veio pelo Mano Lajota. Galera, é o seguinte, queria interromper o vídeo rapidinho pra pedir pra todo mundo que quiser ajudar o Mano Lajota ou quiser ser youtuber, mano, clica no link na descrição aqui do Filmora, que, mano, todo mundo que for no link, a galera do Filmora vai ver que a galera do canal tá interessada no editor de vídeo, que quer ser youtuber e que, acima de tudo, quer apoiar o Mano Lajota, e eles vão ficar felizes com o resultado e vão ajudar cada vez mais o canal e a mim. Então, quem puder, mano, clica aí, mano, e é nóis. Ah, ó, seguinte, LG, agora que a gente já tem o báculo, já tem o chifre, o que a gente precisa são os cristais do caos. Pelo que eu tô analisando aqui, tem como minerar ele. Ele é minerável por diamante. Só que eu nunca encontrei um minério desses, velho. Você já encontrou algum por aí? Cara, Caosor. Mano, eu real nunca vi ele. Porém, deixa eu ver aqui, vai que, né? Não, mas Apu, nós vai ter que minerar. Então eu acho que é isso, LG. Ô, vem comigo, vem pra minha casa, chega mais. Opa, estamos aqui, e aí, Apu? Ó, seguinte, aqui embaixo eu tenho uma mina que eu tava minerando. Vamos descer lá, vai que eu passei por algum e nem vi. A ideia é boa, cara. LG, acabei de encontrar aqui o primeiro, mano. Na real, eu nem tinha coletado, vem cá ver. Onde você tá? Cadê? Aqui, ó, vem pra entrada. Caraca, eu tava minerando em linha reta quando eu tava tentando achar diamante e encontrei o... Chega mais, olha isso, velho. Quando você passa por esse aqui? É esse aqui, mano. Oh, igual a Redstone. Será que tem algum esqueminha pra gente duplicar ele, cara? Cara, o pior, LG, é que tem, mano. Como que é? A máquina de trituração pra poder fazer ela... Nossa, não vai dar não, LG. Pô, não, mas a gente minera vários, pô, é mais fácil. Mas tem o triturador básico, velho. O triturador básico é relativamente fácil de fazer, velho. Eu vi aqui, é bronze e alumínio, cara. Não é tão esquema ainda, não. O alumínio é de boa, o bronze é chato. Deixa eu ver quantos que a gente vai precisar, ó. Primeiro, a gente vai ter que fazer o Tolkien Enchanting, que pra poder fazer ele, vai gastar 6 cristais pra poder fazer ele. E a gente vai precisar ainda de mais 8. 8 mais 6, 14. A gente vai precisar de 14, então, LG. Dá pra minerar. Achei mais, LG. Calma, tampa lava. Não, relaxa, eu peguei aqui, mano. Já estamos com 4, falta 10. Boa. Eu posso te usar de tocha rapidinho? Não. Já usei, tarde demais. Não dá pra dizer não, me usa ele, toma aí. Me usa ele tocha aí também, vai. Dá um tapa. Não precisa, eu tenho uma tocha na minha mão, ô besta. Mas ainda que é Night Vision, mó bom, mano. Ó, vai o seguinte, vai dando uma olhada aí pelos túneis, velho. Vai que você encontra mais algum dando sopa que eu deixei passar. Mas aparentemente é só minerar, LG. É, e a gente tá na altura do diamante, que é entre a 11 e a 13, então tá de boa, tipo. Pô, tá de boa. Achei mais, LG. Caraca, tá sortudo. Mano, eu deixei passar esses itens, velho. Porque na minha cabeça não fazia sentido eu coletar isso aqui. Nossa, e vem um monte. Eu tô com 13 já, LG. Falta mais um. Uou. Pera aí, é 14 pra nós dois ou 14 pra cada? É 14 pra nós dois, mano. É, Apu, menino abençoado, gente. Não tendo o que reclamar, hein? Valeu a pena, hein? Menino Pu, achei também! Aê, nice, mano. Quanto você conseguiu aí, velho? Cara, ironicamente, eu só achei um, porém, dropou 3, cara. Opa, aí sim. Velho, eu tô achando os meninos muito loucos aqui na caverna, ó. Nither. Olha que doido, velho. Eu achei um estranho aqui também, é minério de carvão. Esse que eu nunca vi antes.
Caraca, pô, isso aí é raro, hein, LG? Esse é bom, né? Na moral. Pô, vamos voltar então? Bora, bora vazar daqui que nós não precisamos minerar a tua, não. Poxa, é uma gangue de fada. Vai daí, pô. Ó, LG, passa pra cá, manda. Tó, pega aí. Ah, você minerou com fortuna? Então, cara, eu tenho uma picareta que ela é graveto de diamante e a picareta de diamante. Pelo jeito, então ela tem fortuna, eu não sabia. Que eu minerei assim, ó, LG. Será que você consegue aplicar fortuna nela? Posso quebrar? Quebra, vamos ver. Caraca, mas... quebrei. Você quebrou alguma, você quebrou alguma normalmente testando se vinha um só? Não, que a picareta tem silk touch, velho. Ah, não, então vamos assim. Cara, então peraí, vai dar bem mais do que 14. Nossa, vai dar bem mais. Quanto tem aí? 37. Caralho, aí, ó, GG, velho. Já foi, tá, mano. Ó, LG, seguinte, vai catando os minérios aí que eu vou falando, aí você vai me passando, demorou? Ó, ouro, lápis lazuli. Quantos ouros? Ouro já tem. Tá, pô, tem ouro, mas lápis lazuli não, cara. Vai ter que ser nos seus baús aqui. Aí, ó, LG, tá na mão, velho. Essa é a maquininha que a gente precisava. Tá, ó, agora na teoria é só isso? Colocar os nossos cristais aqui, colocar tá. O quartzo do lado, a glowstone aqui e vá pro moleque, olha ali, ó. Cara, é mais fácil do que a gente imaginava, né? No final foi bem fácil. É real, velho, foi bem fácil. O que a gente vai precisar agora, Lajota, é só obsidian chorona, mano. E eu acho que esse item especificamente eu não vou ter, cara. Ha! Lajota, itens. Você tem? O que eu não tenho? Cara, agora eu dei valor, velho. Cara, botou moral no bagulho, né? Pera aí, mas diz que essas aqui são as minhas, né? Você tem pra você. Precisa de mais? Eu acho que precisa de mais. Eu preciso de mais duas. Sério? Não, deve ter craft. Putz, não tem. Não, calma aí. Não, calma. Eu vou arrumar. Mano, pô, tô aqui no Nether fazendo troca aqui com os Piglin, né? Pra ver se consegue as obsidian chorona. E eu consegui obsidian normal, mano. Tá funcionando. Tá pra lá chorar agora. Consegue a normal e chora em cima. Não funciona. Senão já tinha. Por sinal, cara, aqui é muito estranho. Tá ligado aquele templo do deserto? Tem uma versão do Nether dele aqui. Tipo aquela que eu fiz no Irmandade, não sei se você vai lembrar disso, não, Lígia, mas eu fiz uma versão do Irmandade. Apu, oi? Quantas obsidian chorona mesmo? De duas. Dropou duas. Aí, carai, boa. GG, tô voltando. Tá aí, Apu, duas obsidian chorona. Arruma os itens pra nós, mano. Ih, já voltou. Calma aí, ó. Tô dropando a tua parte aí. Eu vou precisar do Ender Chest, mano, rapidão. Beleza. Aí, ó, finalmente, craftzinho da Chemical X. Mano, será que se a gente tacar isso aqui no mob, ele vira um mob mutante, LG? Eu não estou disposto a gastar os meus itens testando. Vai você. Não, deixa pra próxima. Bora fazer aqui, ó, super comida de dragão. Nice, mano. Na teoria, Lajota, a gente tem todos os itens, só falta encontrar os dragão. Verdade, deixa eu fazer minha comidinha aqui também, que senão não vai dar. Pera aí, pronto. Cara, dá pra gente comer essa comida ou nem? Não, acho que não dá não, velho. É comida de dragão, pô. Você vai comer comida de dragão. Tem que ser meio feinho, né, LG, então... Nossa, falou o bicho que tá chorando, ele tão feio que é. Se olhou no espelho, ele tá chorando aí, ó. Não fala que eu fico triste. Ó, o cajado pra ele domar ele mesmo. Tá, ó, LG, você sabe onde a gente pode encontrar esse dragão, velho? Eu acho que só se a gente sair pelo mundo afora já tem chance. Apu, mas... eu preparei tudo. É o seguinte, pega suas esmeraldas e daí a gente conversa. Pronto. Tá, vem em casa. vem em casa. Me empresta essas esmeraldinhas aí, rapidinho. É, tá na mão. Tá bom. Vai acontecer uma coisa meio estranha, só que você só ignora, ok? Ok, vamos ver. Meu Deus. Só ignora, eu falei. Só ignora. Ok. Pronto. Calma, vai que ele trabalha. Trabalha, filho. Trabalha. Calma que ele vai ficar nos hambúrguer, calma. Tá, deixa ele aqui que ele vai trabalhar com o tempo. Apu, não acabou. Eu preciso que você arrume uma bigorna e membrana de Phantom. Calma aí que eu vou te dar uma elytra. Que nós temos que voar, né, menino? Oh, aí sim, velho. Seu único trabalho é arrumar ela, então arruma ela enquanto eu consigo mais coisinhas secretas aqui pra gente. Ok, beleza. E ó, gente, enquanto o Apu vai atrás de arrumar as coisinhas pra elytra que eu dei de presente pra ele, a gente vai trocando vários hambúrguer de Siri, que essa comida vai salvar a nossa vida no dia de hoje, porque nós vamos ter que andar e voar e trabalhar e sofrer, vai dar trabalho. Enfim, agora é só trabalhar, menino. Trabalha aqui no Siri Cascudo. Será que se eu dropar uma espátula, ele pega? Mano, eu tenho a melhor espátula do jogo e uma mais ou menos. Eu vou dropar as duas e ver se ele pega alguma. Mano, ele não pegou, mas se ele pegasse, ia ser legal. Eu vou trollar o Apu falando que ele me dropou. Que ele me dropou essa espátula aqui, gente. Vocês vão ver. Bom, outra coisa que seria muito importante nesse exato momento seria a gente conseguir mais pólvora pra misturar com nossos papéis e fazer mais fogo de artifício pra gente poder voar com a Elytra. Bom, vamos ver se a gente consegue ir lá com o menino Poo daqui a pouco. Ah, e também vamos encantar nossa Elytra. Eu acho que é uma boa. Por um momento eu esqueci que dava pra encantar, que não dá pra encantar a Elytra. Tem que misturar com um livro. Tá, o nível de durabilidade 3 é só com nível 30 e o de habilidade 1 só com nível 8. Então não vai dar pra encantar a Elytra, nós tá sem XP. Fica pra próxima. Vamos comprar mais hambúrguer de Siri aqui na promoção, né? Por esmeralda, obrigado, amigo. E craftar mais foguetitos. Tá, eu
acho que a gente tá bem. Agora o bagulho é a gente se reencontrar com o Manapu e ir atrás dos dragões. Aí, tá sendo legal gravar com ele, né? Porque nós não gravamos juntos, tá? Eu tô me divertindo. Aí, LG, pronto, mano. Reparada a Zelaitra, tô com um foguetinho na mão, te trouxe até um drink aí pra você tomar, ó. Toma esse aí, eu tomo o meu. Que o meu é o Animus. Ah, esse é horrível. Vai, vai. No 3. 1, 2, 3. Nossa, mano, esse bagulho é uma porcaria. Após as coisas que você traz pra nós. O pior é que eu fiquei com efeito de força, LG. Sério? Eu fiquei com geração 2. Mas, Apu, ó, eu sou um amigo bom e vou te trazer um item de qualidade dessa vez. Ó o meu cachorro aí, ó, por sinal ali, ó, atrás, ó. Fofo, né? Tá bom, vai. Então, aqui, ó, eu lhe trouxe hambúrguer de Siri. Realize seus sonhos de infância, Apu. Não come agora! Não! Ele é... É mó bom! É, então é por isso que eu falei, dá pra comer agora. É na hora certa, a gente come e pode explorar sem medo, beleza? Beleza, véi. Então, ó, LG, o que você pensou aí? Você já tá com todos os itens também? As Elytra, foguetinho? Elytra, foguetinho e esses dois trecos aqui, né? E a, isso, e a comida boa. Especial também, né? Isso, correto. Ó, seguinte, eu tô pensando aqui que a melhor opção é a gente explorar pro lado de lá. Afinal de contas, pro resto dos lados o pessoal já foi. Porém, ninguém atravessou o oceano. Cara, você tem um ponto. Porém, se a gente vai começar andando por aqui, eu sou muito a favor de você tirar essa Elytra pra comer de conversa e a gente ir com barco. Porque qualquer segundo que a gente puder poupar de gastar Elytra, eu acho que é muita vantagem. Eu acho que você tá certo, LG. A gente só tem que tomar cuidado com uma coisa. O oceano tem uma cobra gigante, que ela é muito forte. A gente não pode trombar com ela. A gente corre qualquer coisa, então. Vamos ser rápido. Pera, você tem um barco aí? Ou não? Pior que eu não tenho. Os caras têm Elytra, não tem barco. Vem cá, me explica uma coisa. Por que colocaram uma crafting table do lado de uma crafting table que tá do lado de outra crafting table? Apu, desce aqui. Tem aquelas duas, né? Tem mais uma aqui e tem mais uma aqui. Eu não sei por que fazem isso com a minha casa. Eu não sei, Apu. Eu sofro com isso. Menino Pu, está pronto para a nossa viagem no oceano? Cara, não sei se eu tô pronto não, mas vamos lá. É, não, é sobre isso. A parte boa, Pu, é que no caminho eu posso até fazer um rango para nós. Eu trouxe minha espátula. Não, velho. Vai, põe o barco, vambora. Vamos. Vai, vamos. Vai, você dirige. Bora, partiu. Não. Galera, acabei de achar o primeiro dragão do mapa e vamos avisar o Apu. Apu, você foi avisado. Caraca, eu tava pensando, ué, velho, o cara não tá falando comigo, não. Ó, Apu, seguinte, você quer que eu bote a Waystone e você vem pra cá ou você quer que eu vá perto dele e vê alguma coisa antes? Não, eu acabei de encontrar uma vila também, LG. Eu peguei uma Waystone aqui pra mim, cara. Apu, eu coloquei a Waystone aqui com um nome bem sugestivo, acho que você vai conseguir achar qualquer. E não esquece de colocar a sua no chão pra você conseguir voltar aí depois. Ah, verdade, mano. Nossa, ainda bem que você lembrou. Waystone aqui é o High Hermed. Vejamos. Vem pra cá, Apu, beleza. Show. Ó, aqui. Gente, seguinte, tô gravando esse vídeo junto com o Apu, mas pra não mostrar como que foi o processo, se ele pegou o dragão ou não, se ele deu nome ou não, se ele fez alguma coisa ou não. Se você quiser ver, vai lá no vídeo do Mano Pu, tá bom? Mas se você quer ver o meu dragão, o dragão de gelo bonito, fofo, que Deus quiser nós acha, continua aqui que o bagulho vai ser bom. Tem muita coisa ainda pra acontecer. Tá bom, gente, seguinte, eu preciso fazer um Nature Compass, porque com ele eu vou poder achar os biomas pra achar o meu dragão. A gente tava falando com o Mano Pu e a gente acha que essa é a melhor alternativa. Aliás, vamos comer hambúrguer de Siri pela primeira vez? Legal. É, olha, tá tudo douradinho aqui de cheio. Tá, pra fazer uma Nature Compass, a gente vai precisar de mudas. Tá, uma redstone, 4 ferros, virou uma bússola, coloca 4 troncos e espalha sapling. Nature Compass, boa. Agora o bagulho é a gente se encontrar com a Pu, porque como ele manja muito desse mod, ele vai saber qual bioma a gente tem que ir. Menino Pupu, eu nunca usei o Nature Compass na vida, então eu mesmo quero usar, mas fala que bioma que eu tenho que botar. Ó, pesquisa aí, você tá com o jogo em português? Que da hora. Tô. Põe Tundra Nevada. Tundra Nevada. Tá. Eu clico em Start Search. Exato. Tá. Ele achou um no menos 3.800 e menos 5.000. Eita, tá meio longe, eu acho. Ou não? Então agora é só pra lá, mano. É só literalmente chegar nesse lugar. Beleza, então dá o turbinho aí e bora. Peraí, Apu. Logo aquele cara tem um osso de dragão. Isso aqui é útil pra gente? Cara, na real, LG, além da gente conseguir domesticar os nossos dragões, em teoria seria bom a gente conseguir matar mais um, cara. Um de fogo e um de gelo. Por quê? Então, eu te explico depois. Só consegue esse item. Tá bom, hein? Bora? Bora. Ó, você tranquilo ali, ó. Gente, tava voando do nada. Eu caí, fiquei com um coração, meio um coração, mano, por causa que minha laser quebrou. Deixa eu reparar ela aqui. E eu vou levar essa bigorna lá pro Mano Pu, por causa que o Pu tá cheio de ferro. Depois ele falou que repõe a bigorna do Pedrugues. Então, vamos encontrar o Pu e ver o que ele tem lá. Meu Deus, eu achei que ia morrer, gente, de verdade, naquela hora. Beleza, Mano Pu, achei um iglu e chegamos no bioma das nevezinhas bonitas. Cara, agora, LG... Ih, já achei um. Sério? Eu achei, sério? Só um iglu, tu achou outra... Cadê? Vem pra cá, LG. Eu acho... O problema é que eu não consigo... Não dá pra ver ele ainda, mano, mas dá pra ver que tem um... Tem... Aqui, LG. Ó, o iglu aqui, ó. Cadê? Ué, era pra estar aqui, velho. Calma aí. Aqui é o ninho dele, ó. Uou, esse ninho é bonito. Ué, cadê ele, mano?
Será que ele tá... Será que ele voou por aqui? Ele dá uma voada aí pra você ver, mano. Tá, tem uma bota legal de prata. Tá bom, vamos procurar ele, pô. Pô, achou, gente, mano, do jeito. Tem uma estrutura gigante, LG. Meu Deus. Parece um Deus. Dimension do gelo. Calma, dragão primeiro. Ok. Dá uma voadinha aí. Mano, tem um fóssil aqui, velho, mas não é dele, não. A não ser que alguém passou aqui e matou, LG. Não, eu acho difícil, porque a chunk daqui demorou pra gerar. Então, não, acho que ninguém passou por aqui antes. É, eu também acho pouco provável, na real. Oh, mas os baús aqui, LG, tem uns vazios. Eu peguei item de um aí. Peguei uma bota de prata de um. Então, deve ter sido você que pegou. Cara, esse aqui é literalmente uma Wood Land Dimension mesmo, pô. Eu passei perto ali voando pra ver se eu acho dragão e tinha um bicho. E também tem uma daquelas dungeons mais sem fire, cara. Boa. Tem. Mano, eu acho que esse aqui tá morto, sinceramente, velho. Acho que a gente vai encontrar outro, mano. Tá, seguinte, pera aí então. Eu achei um templo do deserto da neve. Deixa eu entrar nele aqui, da gente já explorar a Woodland. Calma, pra ver se a gente acha. É o templo do deserto ou é o templo da neve? Uou, ele tem armadilha a mais. Explodiu tudo. Ah, não sobrou nada, mas pelo menos eu não caí, então eu sobrei. Eu achei um aqui também, mano. É esse aqui, oi! Ó! Acho que você tá aqui também! Você quer ir primeiro naquela dungeon do Ice and Fire ou você quer ir primeiro na Woodland? Sem falar que eu achei um ninho aqui, ó, do lado, ó. Então, esse ninho aí é dragão de fogo, velho. Eu acho que a gente pode se focar em tentar encontrar o dragão primeiro, LG. Vamos ver se tem mais algum aqui pelo bioma. Aí, qualquer coisa, a gente para explorar aquela dungeon. Então, até saber um waypoint aqui com dungeons pra gente saber onde que é. Então, vamos sair explorar aqui pra achar mais dragão, tá bom, pô? Boa! Achei mais um ninho de gelo e tá fazendo um barulho, cara. E, cara, tem uma armadura completa de prata aqui no baú. Mano, eu acho que é isso, LG. Será? Eu acho que é o momento. Torce pra ser o que você quer, velho. Pior que eu não tô vendo nenhum bicho aqui. Apô, achei! Achou? Sim. Ele não é exatamente o que eu queria, mas ele ainda é um dragão de gelo. Mano, então, aí que tá, LG. Lembra que você precisa de dois. Então eu posso matar esse? Se não é o que você quer, você pode matar. Tá, você tá aqui já? Não, não tô não, velho. Me perdi. É que minhas elytras quebrou no meio do caminho, LG. Putz, eu vou botar o stone e vou começar a matar ele então, tá bom? Boa. Botei aqui. Agora vou matar ele. Cadê meu lobo esponja? É muito mais forte. Mano, que lindo, velho. Ele, na moral, ele é, hein? Mano, eu acho que os bichos de gelo são as coisas que eu mais gosto. Ai, ele me travou, velho. Comi hambúrguer de siri e vou comer a luva de karatê do Bob Esponja pra matar ele. Ô, mano, essa luva aqui é boa. Ela dá 10 de dano. Nossa, só. Guarda aqui. Bati em você sem querer. Ele fica agarrando, mano. É, ele é complicado. Tá indo, pô. Ele tá com 30 de vida já. Nice. Boa. Tá descendo a vida dele. Bora. Mais dois hits, ele morre. Mais um, morreu. Boa. Oi? Tá, eu pego a garrafinha e clico com o direito, né? Isso, tá. Pera aí. Nossa, olha que da hora, gente. Peguei tudo que dava. Que é lindo esse frasco. Agora é só começar a clicar com o direito aqui, né? Ô, LG, olha só, eu já peguei aqui no baúzinho, você vai precisar desse item aqui também, ó. Aqui, ó, toma na mão. Você vai precisar dele também pra poder fazer o seu cristal. Pior que eu vi, não ia ter pego, hein? Eu ouvi no baú e não ia pegar. É, então, você ia ter que voltar pra cá. Ainda bem que eu puto aqui, né, gente? Deixa eu pegar um pouco desse bloco bonito aqui também. Vai lá. Cuidado, pô! Não quebra o bloco. Tem triple wire hook que vai ativar também quando o bloco cair. Caralho, que garotos espertinhos. É, acabei de explodir uma, né? Que é o quê? Eu acho que eu explodi uma também, LG. Acontece, nego. É, então. Essa aqui não é feita pra lutear, pô. Mano, tá. Essa é difícil de lutear, velho. É, agora é só a gente voar então e encontrar mais um dragão aqui de nosso dragão. Exato. Beleza, então. Então vamos voar, pô. Vamos voar. Gente, achei. Tô muito feliz. Apu, o que que eu faço? Mano, então, você vai ter que clicar com a carne nele, LG. Chegar pertinho e dar carne pra ele, mano. Tá bom. Caraca, ele é muito lindo, pô. Carne. Bom, nem que eu me perdi de você. E agora, o que eu faço? Aí, agora você clica com o báculo nele. Eu montei nele, pô. É, então, você pode montar nele também. Que da hora! Cadê você? Você consegue mexer no mapa? Como que abaixa o dragão? Porque eu acho que se eu segurar o... É, shift clique com o báculo. Não, pra fazer... Pra voar pra baixo. Você tá voando! Eu quero voar pra baixo, eu não sei! É, se eu não me engano, é X, LG. Mano, você não é o branco, não. Você pegou o prata, LG. Então, no caso, eu queria o branco. Mas esse aqui tem uma asa linda, cara, que me ganhou. Mano, esse é muito bonito. Ô, LG, inclusive, deixa eu te mostrar uma parada. Olha só, tá vendo a asa do seu dragão? Ela é cheia de bolinhas, né? Sim, parece um leque. Então, isso significa que seu dragão é um dragão fêmea. Ah, é? Aham. Qual o nome de roupa de frio que eu vou dar pra ela? É que você tá ligado ao nome dos meus pets, né? É pijama, moletom, pantufa, meinha, esse é o nome. Cara, deixa eu pensar no nome aqui, gente, tá agora. Gente, eu vou pensar no nome e depois eu falo. Pera aí, eu clico com esse chifre aqui nela? Esse dela entra dentro. Tá, dragão de gelo sem nome, é macho, pô, você mentiu. É macho? Estágio 3, 59 dias. Ah, tá certo, velho, com as bolinhas é macho, tá certo. É o contrário, mano, com as asas lisas são fêmeas, tá certo. Entendi. Então, que isso?
Eu fui abrir o baú aqui, cliquei. Ah, tá. Eu pensei que era um ataque. Ô, Apu, que item que eu faço com aquela safira que você me falou? Então, ó, clica pra você ver o craft. Se eu não me engano, só tem esse craft com ela. Não, tem 15 crafts. Cristal para invocar dragão, tá vendo? Aqui, cristal para invocar dragão de gelo. É uma poção, um diamante, uma enderpearl e ela, né? Isso, mano. Eu tenho que craftar esse item aqui. Inclusive, manda uma enderpearl pra mim aí. Aqui, toma, Apu. Ê, garotinho. Ó, LG, põe enderpearl, sangue de dragão, diamante e esmeralda no meu caso, eu consigo fazer aqui, ó. Cristal para invocar dragão de fogo. Você consegue fazer o seu também? No meu caso, pô, eu vou colocar um sangue, uma enderpearl, um diamante e uma safira. E com isso eu vou ter o meu cristal para invocar dragão de gelo. Isso. Ó, vem pra cá. Desce aqui. Mas esse item gasta? Ele é pra sempre? Como que é? Então, ó. Solta o seu dragão. Tá bom. Pronto. Olha que da hora, velho. Agora você vai ter que clicar com o cristal nele, se liga. Aí vai aparecer o desenho de um dragão com o cristal. Que da hora! Da hora, né, velho? Uhum. Agora, simplesmente, quando você carregar esse cristal longe do seu dragão, ele automaticamente puxa. E aí, quer testar? É só botar na mão? Não, vem cá, ó, vamos testar. Cadê a Stone? Você tá com a Stone aí? Tem uma aqui. Põe ela aí. Vamos testar, vamos pra sua casa, LG. Tá bom. Vem pra cá e vamos pra casa, Lachuca. Tô aqui. Vem pra cá agora, ó. Na teoria, a gente perdeu o nosso dragão de vista, né? É verdade, cadê esse dragão? Não tô achando, não. Vai lá, clica com o cristal, LG. Ah, esse tem é bom, pô, mas como que faz pra pegar? Não tá funcionando. Será que não funciona o servidor, não? Muito bom, pô. Muito bom. Eu gostei pra caramba, pô. Gostei pra caramba. Ó, vou voltar lá. Sarva eles. Sarva o dragão. Volta pra dentro do chip. Então, LG, não funcionou muito bem o servidor, não, velho. Mas, em último caso, você tem que pular no seu dragão, tá ligado? Tá, agora uma dúvida, LG. Pô. Quando você passa o mouse nele aqui, no chifre, tá falando que tá sem nome. Como a gente bota nome nele? Name tag. Ah, ok. Ó, mas eu acho que agora, LG, já que a gente tem nossos dragõezinhos, a gente pode voltar pra casa com estilo, você não acha, não? Ah, pô, eu vou comer um hambúrguer de siri e eu vou voltar no dragão. Só andar pra frente agora, pô? É só ir pra frente, vambora? É, pô, é só 10 mil blocos, mas bora, mano. Pelo menos eu vou com estilo agora. Nossa, e é rápido, né? Mano, é muito rápido. Elytra pra quê, LG? Elytra pra quê? Eu nunca me encosto no Elytra. Meu Deus. E, mano, a gente tá muito bonitinho voando com os dragão, né? Top demais, velho. Você é louco. Pô, pera aí. Os dragões, eles têm ataque? Tem. Chegando em casa, a gente pode testar? Eu acho que no outro não é melhor, não. Não no outro. Testar no vento. Ah, não. Testar no vento dá, pô. Legal. Aí, menino, pô, seguinte. Decidi um nome pro meu dragão de gelo super top, fofo, incrível, parte 2000. Vai. Eu podia estar esperando chinelo. Tristeza, né? Não. É só roupa aconchegante de frio. O nome Cascol. Dele podia servir, pô, é um nome legal. Mas vai ser Luvinha. Por causa que, Luvinha. Mano, ele é uma mão na roda, entendeu? Mas não tem roda no nome, mas ele é uma mão na roda, entendeu? Meu Deus. Ele ajuda. Que bela comparativo. Ah, pô, vou explicar uma coisa pra você. O importante não é o nome, é o que significa pra você. Pra mim significa que eu amo meu filho e que eu vou cuidar bem dele. Olha o teu nome, é Apu. O que significa Apu? Ficou quieto, ficou sentido. Gente, menino Apu falou pra parar nessa vila aqui que ele vai me ensinar os nossos poderes. Como que é, Apu? Ele tem que ser numa vila, né? Foi escolha sua. Você vai apertar o seguinte, você vai mirar pra onde você quer e vai apertar a letra R. R, tá bom. Só não mira em mim não, viu? Vou tacar o R ali, ó. R. Que da hora o barulho! Eu tô tacando gelo nos bagulho? Nossa. No caso, o seu dragão é de gelo, né, LG? Então ele vai tacar literalmente gelo, velho. Mas será que eu matar o Deon com gelo? Ah, LG, eu acho que tá ativado o Griffin dos mobs, então por isso que a gente não tá conseguindo incendiar, entendeu? Então, eu tô estranhando, tipo, a gente não tá estragando nada, não tá nevando. Mano. Mas matou o bicho na hora. Tá ativado o mob Griffin, velho, então a gente não vai conseguir grifar as coisas, mas você pode ver que os aldeões tão queimando, velho. Não, ó, eu vou tentar congelar aquele ali, ó. Pô, não vou mentir não que sem o mob Griffin é um pouquinho difícil você entender se tá funcionando ou não. Uou, eu congelei um golem. Tá morrendo ali, coitado. Onde? Ali embaixo. Aí, morreu. Se eu matei um golem tão rápido assim, mano, eu acho que o bagulho é bom. O bagulho é bom, hein? Puta, eu gosto de inserir as coisas, pô, maldoso. Filho de lá, tadinho. Vambora, LG, vamos pra casa. Vambora. Voa. Ah, pô, você viu o novo poder que acontece se apertar shift? Tô ligado, isso aí é atualização, né? É, 1.18. Brincadeiras à parte. Eu tava dando uma ajudada aqui no mod do Ice and Fire. E a armadura que a gente vai fazer, basicamente, armadura de aço dracônico de gelo.
E pra fazer ele, basicamente, eu preciso de barra de aço dracônico de gelo. Que pra fazer ele, eu preciso de uma forja que usa o bafo do meu dragão pra transformar a barra junto com o sangue nisso. Mano, é um bagulho da hora. Porém, vai utilizar alguns blocos. Deixa eu ver se eu tenho tudo aqui. Calma aí. Na real, eu não tenho nada. Eu vou precisar de alguns blocos. Exemplo, vou precisar de ossos, escama de dragão, gelo azul. Vou precisar de um coração de dragão, mais escama e gelo azul. E mais um tijolinho, gelo azul e ferro. Eu acho que das coisas que tem aqui, a única que eu tenho é ferro e talvez osso de dragão. Porém, eu vou ter que fazer o bloco de osso de dragão. Eu tenho uma colinha aqui, então eu sei o que eu vou precisar. Eu vou precisar desses itens. 8 blocos de osso de dragão, 17 desse daqui, um desse e um desse. Acabou, é isso. Então, vamos atrás desses itens. A parte boa é que eu tô olhando aqui, a gente já tem um pouco de gelo de dragão, que se eu pegar ele e espalhar aqui, ó, vira gelo azul. Então a gente tem um método pra conseguir gelo azul. E também temos alguns blocos de osso de dragão. Então se eu vier aqui e fizer assim, eu já tenho um bloco e um ossinho. Porém, agora o esquema é a gente conseguir mais. E a melhor forma de a gente conseguir mais é basicamente voltando pro bioma de neve lá que a gente tava e começar a matar dragão e pegar os itens dele. E olha, eu tava pensando aqui agora, nesse exato segundo, em reparar a nossa elytra, que vai dar trabalho e vai gastar XP, porque eu vou ter que voar pra achar dragões. Eu tenho um dragão que voa. Eu posso literalmente ir pro bioma de neve e voar atrás de ninhos com o meu próprio dragão. Então vamos fazer isso. Bom, logo aqui já chegando, já vai ter um ninho de dragão. Vou pegar vários desses blocos aqui, por causa que com eles a gente faz o gelo azul, não é? Não? Tá, pera aí então. Deixa eu fazer uma crafting table aqui. E ó, já fizemos mais 3 gelo azul. Vamos indo assim nesse ritmo, que uma hora a gente consegue todos que vai precisar. Porém, agora meu plano é procurar em outro lugar, por causa que como a gente vai precisar de um montão, quanto mais bloco a gente conseguir, melhor. Ó, aqui é a Woodland, bem ali, ó. Vamos nela só pra ver o que tem lá. Ó, esse aqui é uma dungeon do Ice and Fire também. Porém, se eu não me engano, pra invadir ela, eu preciso ter os itens certos. E pra bugar dentro dela, só dá na 1.12. Aqui na 1.6 não dá pra bugar dentro dela, senão eu entrava. Beleza, estamos aqui na Woodland. Tá, e deixa eu dar uma olhada no que tem aqui. É pior que pra ser sincero, não tem muita coisa útil aqui, não. A única coisa dessa mansão que realmente me interessa pra um caramba seria a gente ter a sorte de achar algum item pra adiantar nossa vida ou algum item raro, tipo alguma relíquia. Ó, oh, achei uma sala vazia. Tem um boss ali, ó, gente, só que eu não sei o que, que ele é. É um zumbi? Caraca, esse aí tem vida. Mano, tem 300 de vida, bicho. Mano, será que vale a pena matar esse boss, cara? Eu realmente não sei, ele tem 300 de vida, vai demorar, tá ligado? Ah, eu vou matar ele, gente. Pera aí que vai demorar, mas eu vou matar ele pra ver no que dá. Aí, ó, consegui me trapar. Eu vou matar ele, gente. Vai demorar um pouquinho que ele tá com muita vida, mas eu vou matar ele. Já volto. Beleza, galera? Eu acho que falta um hit e... matamos. O que ele dropou? Ah, legal. Um pedrita com C5. E por algum motivo, nesse meio tempo, apareceu o Never, o Vinícius e o House aqui. Os caras tá explorando aqui também, pelo jeito. Enfim, com isso eu também percebi que não vai ter tudo que eu quero aqui nessa floresta. Porém, eu vou explorar ela um pouco mais antes de procurar algum outro bioma. Porque se vocês olharem no minimapa ali na direita, tudo que não apareceu é Chunk que eu não explorei. Se eu não explorei o Chunk, pode ter dragão. Ah, aqui tem um esqueleto. Deixa eu ver se dá pra pegar os ossos. Dá? Dá? Que ótimo. Bom, eu fiz alguns waypoints no mapa em locais que eu achei que pode ter alguma coisa. Eu vou explorar um por um e vamos ver no que dá. Bora, luvinha. 300 blocos? Vamos naquele ali. Ó, aqui nesse primeiro tem um ninho de dragão. Porém, como a gente mesmo tá vendo, não tem dragão aqui. Deixa eu só ver se alguém já explorou aqui. Já explorou. Então pronto, já removi 2 waypoints que a gente não vai usar. Vamos pra aquele lá agora. Bom, ele eu marquei porque era um quadrado. Eu fiquei curioso pra ver o que que era. Podia ser alguma coisa. Opa, achamos mais um esqueleto aqui. Boa. E bom, agora é isso. Eu vou começar a explorar todas as marcações e conforme eu achar alguma que tem alguma coisa interessante, eu vou mostrando pra vocês, beleza? Como já tem o Vinícius, o Never, o House, e se eu não me engano, eu tava em vida também, mano, são 4 pessoas além de mim explorando esse bioma aqui. Se eu achar um dragão, vai ser um milagre. Então eu pensei o seguinte, vou achar outras no Outranda. Achamos outras, deixa eu anotar as coordenadas aqui com vocês se a gente vai pra lá. E gente, o waypoint que vocês vão ver aqui tá 15 mil blocos da gente, porém se for pra casa, vai diminuir muito. Então deixa eu salvar mais alguns waypoints que eu fiz aqui, e daí eu volto pra mostrar pra vocês. Tá bom, salvei algumas coordenadas e tô muito longe. Muito longe. Vamos pra casa e torcer pra que lá esteja mais perto. É, aqui de Lachuker tá um pouco mais perto. Então, pega nosso dragão e vamos pra lá. Só pra não ter uma enrolação desnecessária de eu andando com o Luvinha até lá. Quando eu chegar, eu volto, beleza? Vai ser uma longa viagem. Eu espero que dê tudo certo. Gente, eu achei um fóssil de dragão aqui, gigantesco, que nós temos que pegar, né? E também achei um dragão ali de fogo. E ele nós temos que matar mesmo. Ei, tu vai se arrepender de ter feito isso, hein, amigo? Aê, boa, derrotamos.
E tipo, por mais que a gente não esteja atrás de dragão vermelho, é bem bom derrotar ele, por causa que a gente consegue todos os outros itens que o dragão dropa. Que sinceramente, eu também não sei se a gente vai precisar mais. Bom, se tá aqui, por que não, né? Vamos aproveitar. Isso aqui é bom. Enfim, vou continuar minha jornada e se eu achar mais alguma coisa legal, eu mostro. Se não, eu vejo vocês daqui 1500 blocos. Beleza, chegamos aqui no bioma de neve. E na teoria, aqui é pra ter um ninho de dragão de fogo. E aqui é pra ter aquelas dungeons. E tem a dungeon. Eu queria entrar aqui, mas eu tô ligado que não dá pra quebrar os blocos dessa dungeon. Bom, se eu não me engano, pra cá é pra ter um dragão de gelo. Vamos lá ver. Ó, aqui vai ter um morto e aqui vai ter um vivo, né? Bom, de acordo com as minhas pesquisas, eram pra ter um aqui. Então, se não tem, significa que é meio que na sorte o negócio, né? Como eu tava pensando. Porém, pelo menos tem esse fóssil de dragão aqui. Então, basicamente, o que me resta fazer é voar por todo o bioma, gerar todas as chunks e depois ir marcando no mapinha onde tem coisa. Ou, caso eu ache alguma coisa no meio do caminho, eu paro e mato. Mas eu vou dar uma... Antes de parar de gravar, vou dar uma voadinha aqui pra vocês verem como que é aqui. Aqui, ó. É um bioma de neve gigantesco mesmo. E agora cabe a nós só ficar voando aqui, gerando chunk e vendo aonde vai ter o ninho de dragão no mapa pra gente olhar. Enfim, como gerar chunk, ainda mais com tudo isso de player online, dá um certo lag do caramba. Não tem porque eu ficar gravando eu fazendo isso daqui. Então eu vou esperar realmente achar alguma coisa. Mas deve ter uns dragãozinhos fofos, vocês vão ver. É, galera, só estamos no menos 7.000, 8.500. Mas achamos um. Dragãozinho de gelo pra nós. Mas que lindo ele. Ah, não queria ter que atacar ele, ele é tão fofinho. Não parece que ele tá rodando aqui pra arrumar a cama? Ah, que pena. Foi mal, dragãozinho, mas você é muito fofo, mas vou precisar, tá bom? Pode atacar. Eu sou a prova de dragões. Aí, beleza, estamos quase terminando de derrotar ele aqui. Mais dois cities, eu acho. Fazer aqui na espadinha agora só pra garantir, né? Mas ele tá soltando muito bafo na gente, mano. É um bafinho aromatizante, né? Já que ele é de gelo. Aí, derrotamos o nosso primeiro dragão de gelo. Tadinho dele, é muito fofo, de culpa. Vamos pegar aqui os itens, vai. Aí, boa. A parte boa é que já dropou o coração dele e a gente ia precisar de um coração de dragão. Bom, basicamente temos aqui 10 escamas de dragão branco e eu vou precisar de mais ou menos 38. Esse um coração já vai dar e essa carne de dragão de gelo eu posso guardar. A parte boa é que agora tá indo. Ainda vai demorar um pouco, mas começou aí, então já é bem bom. Ó, temos 10 escamas aqui já. Ó, tem mais osso de dragão ali. Boa, então vamos procurar mais dragões. Tô feliz que eu achei um finalmente. Tá bom, achei mais um, significa que esse esquema aqui não foi explorado ainda. Vem cá. Ó, esse aqui é igual ao meu. Mais ou menos, ele é um pouco mais azul. Muito lindo, muito lindo. Gente, eu gosto muito de dragão de gelo, não queria ter que fazer isso não. Foi, boa. Vamos aqui de novo, porque a gente tem que pegar o coração, o esquema, o bagulho todo dele. Foi. E bom, por mais que essa escama aqui, ela seria diferente da outra que a gente tem, ela ainda é uma escama de gelo, então funciona. Então temos 34 de 38. Eu acho que mais um dragão já vai funcionar e depois eu tenho que correr atrás de conseguir um montão desse sangue de dragão de gelo. Mais especificamente, 27 sangues de dragão. Tô voando aqui e nem andei tanto dessa vez, já achei outro, galera. O meu tá aqui, né? Tô igual meu filho. E galera, eu acho que depois desse dragão aqui, eu não vou mais precisar de escama, né? Eu posso literalmente partir pra começar a pegar o sangue de dragão e daí vai dar bom. Ele quebrou minha calça. Boa, que é isso aqui? Boa. Bom, na teoria, eu acho que a gente já tem mais do que o suficiente de escama, né? Tá bom, deixa eu botar aqui a nossa crafting table. A gente vai precisar fazer 17 desse bloco. Então, 15 mais 15, 30. Vamos precisar de mais ou menos um pack de gelo azul, ok. Tá, temos 15 gelo azul. Caraca, eu tô com um pouquinho de gelo azul. Tá, eu vou farmar vou farmar um monte de gelo azul aqui então agora. Pera aí, se bem que na real, calma aí. Gelo de dragão, né? Esse gelo de dragão aqui não vem muito pelo jeito, né? Bom, na real, tem que ter bastante aqui. Ó, já temos 41, né? Vamos ver quantos que a gente consegue fazer. O que que eu preciso mesmo? Eu preciso de osso também, né? Bom, eu fiz minhas pesquisas. Eu vou precisar também de 8 blocos de osso de dragão. Então, já fiz eles e vamos guardar. E ó, desse bloco aqui já temos 10 de 17. Então, com o tempo, a gente consegue mais também. Esse daqui a gente vai conseguir fazer. Vai faltar gelo azul, tá bom. Tá, o que eu vou fazer vai ser o seguinte. Eu vou botar uma stone aqui. Vou voltar em casa. E vou esquentar um montão de areia pra fazer um montão de frasco. Que eu vou precisar de frasco. Então, calma aí que você deixa os itens esquentar aqui, vou ver o que tem pra arrumar do meu inventário e daí a gente volta. Beleza, esquentei aqui um montão de negocitos, estamos cheio de frasco. Nossa, fiz até demais, acho. Putz, que problema não. Agora o que a gente vai fazer é vir na nossa zona de ar, quebrar aqui e vamos atrás de mais dragões. Opa, ué, tem um dragão diferente aqui. Ele é um dragão de terra, não é? Ah, se ele é verde, ele não vale a pena pra gente. Tá, aqui é pra ter mais um ninho. É, tem mais um ninho aqui, beleza. E você, eu tenho que pegar o sangue depois que derrotar. Ih, tá tudo bugado aqui. O bichinho morreu todo preso aqui. Bom, derrotamos ele. E conseguimos pegar 4 sangue de dragão de gelo. Já é um começo.
Vamos aproveitar e pegar todos aqueles gelos do dragão lá também? Tá, agora na teoria é só fazer mais um montão de gelo azul, né? E vir aqui e craftar esse bloco. Tem que ter 17 no total. Tá, temos aqui 17 desse bloco. Agora eu preciso de uma forja de núcleo do dragão, que vai faltar um coração de dragão. E uma abertura da forja dracônica, que vai precisar de ferro e gelo azul. Tá, 4 ferros nós temos aqui. E os coisinhos pra fazer o gelo azul também temos aqui, eu acho. Vamos ver. Boa. Tá, deixa eu tentar montar a forja aqui. E se funcionar, a gente vai saber que tem tudo e depois a gente pode arrumar as coisas bonitas. Bonitinha. É, tá faltando um bloco ainda. Tá, temos a forja dracônica então. Beleza. E bom, agora que a gente tem a nossa forja de gelo e tem o nosso dragão, a gente só precisa arrumar os itens para fazer a armadura. Deixa eu dar uma olhada aqui. Bom, o capacete vai 5, 8, 7, 4. Até aqui já temos 24 barras de aço dracônico. Junto com o machadão de batalha, vai mais 3. E bom, eu acho que esses ossos aqui, ele é meio que eu tenho que achar um homem para ter sorte. O Nonô vai me dar 2 desses ossos depois, que é o que eu preciso. Então você tem que me preocupar em fazer as barras. Para fazer as barras, é basicamente uma barra de ferro, mas um sangue de dragão. Então, basicamente, precisamos de 27 sangues de dragão. Temos quantos? 8. E bom, como a gente precisa de 27 e eu já tenho 8, então falta 19. Precisamos de 29 sangues de dragão. E o Uno já confirmou que ele tem o osso ali, então é só a gente sair explorar e conseguir o que falta. E aí, depois a gente tiver todos os sangues, a gente pega junto com ferro, que ferro eu tenho, e daí a gente bota essa forjazinha aqui em prática. Então, vamos quebrar ela já que não vai usar agora. Mano, esse item aqui é tão importante que eu vou até guardar ele aqui naquele slotzinho que eu não perco nem se eu morrer aqui da minha classe. Enfim, agora basicamente eu explorar mais e torcer para que dê tudo certo. E eu tô ficando animado agora que tá dando certo. Então, bora. Gente, estamos aqui no penúltimo dragão. Depois desse vai voltar só mais um. Então, menino, venha. Tô bravo. Pode vir. Epa. Ô, voar não vale. Eu não vou. Vem na mão. Eu não vou. Vem na mão. Mas essa. Depois mais 2 e acabou. 1, 2 espadada agora. Opa, não deixa ele encostar na água, que na água ele fica rápido. Ah, não, na real agora ele... Que... Eita. Para, não me taca bloco de gelo, não. Ele fica atacando bug em mim. Ah, ele virou, ligeiro. Mano, se ele quer fazer só esses ataques à distância, eu vou perder. Boa. Seu maior erro foi me atacar. Boa. Só falta agora, então, 4 frasquinhos, galera. Só 4. Enfim, vamos, Luvinha, atrás do último. Ou penúltimo, acho que é o último. Ó, lajota voada. Gente, é incrível como eu não andei nem 100 blocos e eu achei... Olha que legal aquilo ali. Já achei outro, esse aqui é bem bonito. Mais um hit. Último hit, eu acho que vai. Aí, foi. Bom, já que eu tô aqui, eu vou pegar um último pra pegar esses 5 frasquinhos aqui, só pra garantir que não vai dar nada errado. Eu falo, bom, né? Já estamos aqui ferrados, né? Vamos terminar de fazer o bagulho, então. Será que eu vou andar 100 blocos e vou achar de novo? Tomara. Vou até andar um pouco com vocês aqui. Vai que eu acho que vai. Vamos voar, gente. Vamos voar junto. E pra quem for jogar um modpack igual eu aqui, mano, e quiser achar dragão, eu vou te passar uma dica boa. Não olha pra tela do jogo. Olha pro minimapa. O minimapa carrega bem mais rápido que a tela do jogo. E lá você consegue ver o ninho do dragão bem mais fácil. Bem mais fácil mesmo. Aqui, ó, outro, ó. Não, não ataca o meu dragão, não. Você não devia ter feito isso. Nossa, você me irritou. Você me irritou, dragão azul. Tem! Mano, tu me atacar, quebrar minha armadura, quebrar minha elytra, matei em mim é uma coisa. Agora, no meu dragão, não importa se tem 200 de vida, não. Você pode ser tier 4, pode ser tier 5, mano. Você não mexe com o meu dragão. Volta aqui. Você vai conhecer o poder do Lajota PVP agora. Lajota PVP na área. Mano, isso que dá mexer com o meu dragãozinho. Enfim, agora estamos prontos para fazer nossos itens. Tô animado agora. Nossos bagulho, meus itens foi pra vala, menos capacete. Bom, para fazer os nossos itens, a gente vai precisar basicamente aqui da nossa forja dracônica. E a nossa forja dracônica, querendo ou não, ela necessita do nosso dragão para utilizar ela, por causa que o nosso dragão vai tacar gelo nela. Então, por mais que eu queira montar dentro de casa, não vai dar. O que eu vou fazer na real então mesmo é montar ela aqui. Por que não? Vou montar ela na praia. Esse aqui. Pronto. Agora a gente coloca aqui 33 sangues de dragão de gelo, 33 barra de ferro. E basicamente a gente pega o nosso dragão fofo, lindo, incrível. E deixa ele aqui, ó. E eu não tô fazendo isso. Ele faz por conta própria. Que o que ele tá fazendo basicamente é tacando gelinho aqui na forja, ó, pra fazer as barrinhas. Então, agora é só deixar ele tacando aqui o bafão dele. A parte boa é que como ele é dragão de gelo, o bafinho dele é geladinho, é frescante. Aqui, ó. Ó, gente, ó. Mais uns ângulos dele aí pra vocês fazerem as fanart, hein, quem quiser. Tirei várias fotos. Aqui também.
nem gosto de dragão, né? Imagina quantos sprint tirei. E ó, já fizemos a nossa primeira barra. Agora, basicamente, é só aguardar. A gente vai fazendo uma de cada vez enquanto ele vai jogando o bafo dele aqui. Bom, eu vou mimir, tá bom? Já volto. Ah, ele também acaba dormindo? E pelo jeito, ele perdeu um pouquinho de vida. Depois vou ter que fazer comida de dragão. Aí, nossa, o cara já acordou louco! O cara já acordou louco! E olha que legal, ele tá congelando as água-viva que vem pra cá e acaba matando as coitadas junto. A parte boa é que nós farma geleia de água-viva, né? Peraí, se eu pegar essa água-viva, colocar ela aqui... Caraca, instantâneo. E ó, já foi 3 barras, com o tempo vai indo. Gente, sério, falar um bagulho pra vocês. Luvinha é linda. Olha que bonita. Ah. Eu gosto muito. Olha as unhas dele, que gigante, mano. Eu sou o maior fã do meu dragão. É isso. Galera, o Luvinha terminou de tacar gelo aqui em tudo. Estamos com 33 baritas, agora é só a gente fazer. Vamos lá. Capacete, buetas, uma carça, que é bem estranha, por sinal, e um peitoral. Fazer 2 machados de aço dracônico e sobrou 3 barras. O que eu posso fazer? Ó, segue a lógica. Esse aqui dá 30 de dano, porém ele dá velocidade de ataque em 1. Então, em 3 segundos, se eu acertar todos, eu dou 90 de dano. Já esse daqui, na teoria, eu conseguiria dar 4 hits no tempo de 3, que daí seria 100 de dano. É isso? É, porém tem esse kit de reparo aqui. Eu quero testar ele depois. Vou deixar ele salvo aqui e daí depois eu olho. Então, por enquanto, eu não vou fazer ele. Vou deixar aqui o que sobrou. Agora, o que eu tenho que fazer, basicamente... Bom, a minha armadura eu já tenho. Caraca! Essa é boa. Bom, não vou gastar ela, obviamente, né? Mas o bagulho agora é eu encantar ela. Sejam bem-vindos ao episódio final de Minecraft UFC Monstros. Hoje, minha batalha é com um dos meus melhores amigos e uma das pessoas que eu mais admiro no mundo, que é o Menino Poo. É, nem parece que já se passou 5 semanas de Minecraft UFC e 4 temporadas. Como vocês podem ver, não é todo mundo que tá aguentando até o final e eu não sei nem como eu estou aguentando. É realmente uma coisa muito exaustiva e que consome você. Porém, eu tenho certeza que eu não vou me arrepender de nada. Eu tô dando meu sangue, a minha alma, por uma coisa que eu acredito que vai ser o melhor pra mim, pro meu canal e pros meus inscritos. Então, eu não tenho nenhum arrependimento. E eu tô muito feliz com tudo. Queria comentar pra vocês também que a batalha de hoje vai ser muito legal. Na minha opinião, foi uma das melhores. E eu vou dar um spoilerzinho. A primeira batalha foi de dragões. Foi muito legal. Enfim, queria dedicar o resto dessa cinemática a todos vocês que assistiram. Mandarem sua força lá, Jota. Também queria dedicar o meu menino Apu, que é um grande amigo, que eu gosto muito mesmo. E muito obrigado por tudo, galera. Do fundo do coração, obrigado mesmo. Aproveitem aí. Bora pro vídeo. E... Força lá, Jota. Bora pra guerra! Beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos ao episódio final de Minecraft UFC Monstros. Mano, quem diria que eu vou batalhar com a pessoa que desde a primeira temporada eu tô fazendo coisa junto no medieval. Eu fui o sensei dele, ele ajudou ele em tudo que dava. Na sua temporada ele foi lá e me ajudou também. Então, mano, do nada, a minha maior parceria vai ser a pessoa que eu vou ter que batalhar. Isso mesmo, eu vou ter que lutar contra o menino Poo hoje. Mano, do céu. E pra piorar, é o mod do Ice and Fire que nós estamos usando. E ele é um especialista nesse mod, mano. Então, basicamente, hoje o Mano Lajota vai dar o sangue pra ganhar essa batalha. Vamos ver se vai rolar. Tô aqui na base do Cotox e ele deixou a gente utilizar a mesa de encanto dele. E ó, pelo que eu tô vendo aqui, a armadura de diamante de dragão não dá pra encantar. Porém, a minha, de PVP...
Ela dá. E eu quero fazer uma coisa legal. Porém, pra encantar tudo, eu vou precisar de muita XP, até levando em conta que eu tenho 2 machados e eu tenho que preparar mais itens pra levar ainda hoje. Então, o meu primeiro passo de agora vai ser fazer uma farm de XP quebrada, extremamente rápido e de forma eficiente. Vocês vão ficar surpreendidos, é sério. Deixa eu só recolher os blocos que eu preciso e daí a gente vai pra lá. É, vamos fazer uma farm de XP em poucos minutos, de forma rápida, eficiente e boa. Bom, estamos aqui no The End, peguei um montão de bloco. O Ender Dragon tá me atacando, mas ele não tem isso que é necessário. Então agora é só andar uns 150 blocos. Basicamente aqui tem um pack, então vou andar 2 packs de bloco. E depois a gente vai usar a Builder's Wand pra fazer basicamente uma farm de Enderman expressa, mano. E como hoje é o episódio da final, que é um episódio sempre muito importante, eu gosto de mostrar tudo que eu vou fazer, porém de forma rápida. Então, mais ou menos assim, fazendo a plataforma extremamente rápido. Bom, eu sempre me confundo se tem que subir 40 ou 41 blocos pra fazer uma farm de Enderman. Então, vamos subir 41. Tá, então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30, 40, 41. Ih, faltou um pouquinho pro 41. Trapdoor em tudo. 10 pra cá. 10 pra cá. E agora a gente volta pra casa, pega Ender Pearl, carrinho e todos os itens pra fazer a farm de Enderman funcionar perfeitamente. Bom, um fato curioso que eu queria contar pra vocês é que bem hoje, no último episódio de Minecraft UFC Monstros, eu saí pra pegar uns trilhos pra fazer a farm de Enderman e finalmente, no último episódio, eu vou conseguir fazer o controlinho avançado do Simple Storage. Eu queria ter feito isso a série toda, só que literalmente não dava, e só agora eu vou conseguir. Tá, então se eu não me engano é bloquitos de quartzo aqui, cabinho aqui, diamante no meio, bota esse aqui, ouro, ouro, assim. Não, o que era aqui no meio? Tá. Um Ender Chest, agora sim vai. Eu literalmente demorei uma temporada pra fazer um controlinho do mod, incrível. Enfim, pega a etiqueta, coloca um nome tipo um sorrisinho. Não, coloca esse sorrisinho que é mais legal. E agora a gente precisa farmar umas Ender Pearls. Pronto, Endermite aqui, tá renomeado, tá bonitinho aqui. Na teoria é pra tá pegando a farm. Então a gente desce aqui. Poim. Tá pegando? Vamos ver. Tá pegando. Fiz essa barreirinha aqui também bem básica só pra não cair. E agora eu farmo XP. Obviamente, como a gente tá no servidor de modpack, é impossível eu fazer uma farm incrível. Porém, farm de Enderman dá muita XP e já vai ser mais do que o suficiente pro que eu preciso agora. Então, basicamente, vou ficar farmando XP, juntando o Enderman. E quando eu tiver os nível 30, eu volto. Pronto, eu farmei até nível 30. Porém, é o seguinte, eu acabei não farmando na minha farm de XP porque ela tava lagando o server. Então, eu vim farmar aqui na farm do Mano House, do Mano Vinícius. E daí, eu vou aproveitar que eles vão trocar a roleta village pra pegar encantamento. Já que eu já ia ter que fazer isso de qualquer jeito, eu vou fazer com eles. Então, eu vou encontrar o Vinícius agora e nós vamos coletar uns villager. Lajota encantamentos. Tatakae, bora! E bom, ó, o Vini tá aqui, então basicamente eu vou entrar aqui e vou... Como eu vou entrar, eu não sei, mas eu vou ajudar ele a fazer a troca dos aldeões até pegar umas legais. O meu plano é pegar uma proteção 4, inquebrável 3 e daí o que vier tá bom. É, pera aí, o que ele tá fazendo aí? Ó, ele tá fazendo sinais. É pra eu vir aqui? Ele acha que eu tô desmutado na cala. Tá, então pelo jeito eu vou entrar aqui e vou pegar... Ah, eu vou roletar esse aldeão. Ah, ele me deu a Lectern. Tá. Então é pra eu pegar esse villager aqui. E agora eu vou pegar meu machadito. Opa, cuidado aí, amigo. E eu vou ficar roletando ele até vir algum encantamento legal. Só que isso vai demorar. Porque é aldeão, né? Vocês estão ligados. Enfim, vai demorar. Eu vejo vocês daqui a pouquinho. Lajota atualizações. Achei um aldeão de proteção 4. É, eu tenho esses esmeraldos pra pegar ele, então basicamente estou esperando o Vinícius trazer um livro. E daí vamos ter o primeiro. E também o Vinícius falou pra mim que ele já tem remendo e durabilidade. Então, basicamente, os itens da armadura já estão prontos. Só falta pegar agora, né? Mas tô indo. Beleza, está na hora da gente encantar nossos itens. Bom, o meu plano é pegar proteção 4 pra hora que chegar o PVP de se matar mesmo. Esse daqui mesmo que eu quero. Então, sempre que vier, já vamos pegar. Proteção 4, durabilidade 3, perfeito. E proteção contra ataque do sopro do dragão. Legal, tá bom, obrigado. Temos aqui mais um proteção 4, ótimo. Então eu tenho que farmar mais 3 livinhas de XP. E agora a gente só fica aqui paradinho, esperando a farm acumular vários mobs. E depois a gente desce e pega XP, é bem fácil na real. E ó, vou mostrar pra vocês funcionando, ó. Os mobs eles vão juntando aqui que nem louco, alguma hora eles caem, ó. E como vocês podem ver, quando eles caem, eles morrem. E daí já dropa XP junto com os itens aqui. Ah, e outro bagulho, eu tava dando uma olhada aqui nesse bagulho de skill points que estavam falando. E olha, a cada 1 ponto de construção eu ganho mais 1 de vida. Então vamos ver se minha vida vai aumentar upando 1 ali. Ah, ela aumentou, beleza. Se eu aumentar 1 de força... Ele vai aumentar o quanto de ataque que eu dou. Isso é legal, isso é legal.
A cada 4 pontos eu dou 1 a mais de dano. Já esse daqui, se eu aumentar, eu consigo bater mais rápido, que também é legal. Aqui tá falando que eu tenho mais 2% de life steal e vai diminuindo, que esse diminishing, eu não entendi muito bem o que que é. Eu acho que não é esquema eu evoluir ele. Eu acho que o esquema é eu evoluir a minha vida, porque com ela eu vou durar mais no combate. Então vamos gastar os meus pontos aqui, vai. Prontinho. Cara, eu acho que valeu a pena, real. Agora, como isso daqui tá começando a lotar e vai dar lag, eu vou dar uma arrumada nesses baús aqui. A pergunta é como? Enfim, vou farmar até 30 e eu volto. Beleza. Minha espada tá quase quebrando, porém, está na hora da gente encantar o nosso peitoral. Vai vir proteção 4 aqui também? Vai, beleza. Pega ele aqui. Caraca, tá vindo boa, né? Veio de novo esse encantamento. Agora é só a calça. A calça vai vir proteção 4 também? Não. E o capacete? Será que vem? Não. Eu vou arriscar na calça, eu acho. Acho que pode vir bom. Bom, só farmar até nível 30 agora. Não vai demorar tanto, eu acho. Enfim, o rolê. Ó o ADM aqui, ó. O ADM... Tem esse cachorrinho que levanta e sobe toda hora sem parar? E o ADM queria tirar ele. Daí nós fizemos um protesto pro ADM não mexer no cachorrinho que levanta e abaixa. O coitado do cachorrinho caçando dançarina. Deixa o cachorrinho dançar, gente, ó. É nada, é nada, é nada. Enfim, vou deixar aqui a farm rodando. E não se esqueça. Força Lajota. E quem é membro com o emote da guerra? Força Lajota. Quero ver esse chat da estreia louco. Bora. Encantar o capacete. Não, vou encantar a calça. E proteção. Nossa, caraca, mano, tá tudo vindo bom, né? Então agora é só ter sorte pra vir uma coisa boa também no capacete. E daí a gente vai tá feito. Então, junta, farm, junta. Gira, spawnerzinho, gira, bora. Eita, bicho de... Oh, tá louco, tá louco? Tá na hora de encantar o capacete. Vai vir coisa boa, por favor. Proteção 3. Na real, não é tão brrr, não. Dá pra fazer um bagulho, quer ver? Se eu pegar um livro, vou pegar 2 afiação 4. E agora preciso chegar no aldeão que tem o proteção. É esse daqui, será? Não, falta uma esmeralda, calma. Pega de graveto. Consegui! Ah, ele tá travado. Peraí. Ô, House. É. Me dropa uma esmeralda só pela janela? Só se você cantar a musiquinha do Funny Man. Não, tô gravando. Ah, então. Dá uma só. Obrigado. Vou te dar um pack de graveto pra você pegar de volta ela aí. Aí, pronto. Proteção 4. Ó, os bichos brigando aqui do nada. Tá, e pra juntar... Ah, é 4 níveis de XP? Então eu vou juntar já. Eu ia juntar depois só. Tá bom. Armadura completa. Agora, basicamente, é só encantar os machadão de batalha. Porém, machadão, ele não vem com afiação 5 por padrão. Então nós vai ter que fazer os afiação 5. Nós vai encantar ele e vai botar a afiação pra ver no que dá. Bom, deixa eu juntar os livros já, então. Boa. E agora é só farmar até 30 níveis. Prontinho. Nível 30. Tá, vamos. Põe. Minha durabilidade. Não é ruim, não. 6 níveis. Tá. Pronto. Primeiro machado está feito. Agora é só juntar XP para fazer o segundo. Beleza. Terminei de arrumar tudo e eu acho que. Acho não. Eu tenho certeza que esse aqui é o meu kit da batalha. Eu vou levar 2 machados sendo meados combo. Yo! Uma luva de karate só porque é legal. Enderpearl pra correr. Um arco com infinidade. Chama, impacto e força 4. Bom pra caramba. Massa dourada pra caramba. E eu fiz um Gluttony Charm. Significa que eu como instantaneamente. Muitas flechas. A minha armadura. Essa armadura do dragão. Daqui a pouco eu coloco nele. O item pra colocar o dragão também na batalha. E o... Báculo de comandante do dragão, só pra comandar o dragão mesmo. Isso aqui nem conta como item de batalha. Vale lembrar que esse deve estar estranhando aqui, ó. Aqui tem mais que 9 itens, que esse daqui é os itens da minha batalha. É, eu sou um shulker, então eu posso levar esses slots aqui, tá bom? Então podem ficar tranquilos. E bom, agora eu vou esperar esse Bob Esponjinha aqui trabalhar pra comprar mais lanchinhos, por causa que, como eu sinto muita fome, esse lanche vai ser útil na batalha. E bom, eu tenho vários slots sobrando. Eu tô pensando real em levar a poção de força 2. Pra fazer a poção de força 2, eu preciso de pó de glowstone, que é fácil, e pó de blaze, que também é fácil. E daí fogo do Nether. Vamos ver o que eu tenho aqui. Bom, eu vou dividir minhas maçãs assim também pra não correr risco de perder elas. Eu consigo levar 5 poções, né? É, 5 poções. Um fungo do Nether aqui, um pó de blaze aqui. Um fungo do Nether aqui, um pó de blaze aqui. Um foguinho aqui, um foguinho aqui. E depois as glowstone. E bom... E basicamente, essas duas linhas são os meus 9 slots normais e os meus 9 slots de sugar. Então, esse é o meu inventário pra batalha. Então, basicamente, nos vemos na batalha. Terminamos tudo. E é isso aí, galera. Estamos prestes a começar o torneio Monstros e Criaturas. E as lutas são Nofaxo versus Forever, Kotoko versus Vida, Apu versus LGGJ, Pedrux versus Delete, Never versus House e, por fim, Vini versus Emine. Yo! Vamos lá, LG, finalmente chegou a hora, mano. É, meu amigo, depois de muitas semanas esperando pra essa batalha, finalmente vai ter, né? É isso aí, sensei, é hora do desafio máximo. Vamos ver se vai virar sensei também. Como que a gente tinha combinado, LG? A primeira luta vai ser gelo versus fogo. Tira o seu dragãozinho aí. Cadê? Vem cá, Luvinha! Luvinha. Luvinha. Ih, é isso aí, LG, vamos lá, alguém faz a contagem aí?
Ó, lembrando que o vencedor da Batalha de Dragões já ganha uma vitória, hein? É, e a batalha acaba quando algum dragão for derrotado, não quando o player for derrotado. Exatamente. 3, 2, 1, comecem! Pega! Olha! Vai ser difícil de acertar, mas tudo vai bem. Vai ser difícil, vai ser difícil. Que da hora. Não, mas tá... Vai, peguei! Pegou! Calma! Nossa, bola de fogo! Vai, cara! Calma! É que eu não sei se tá acertando ou não, não dá pra saber! Vamos, cara! Vai, Luvinha! Dá um gelo nele! Olha o bicho pirulê. Sente o drip do LG, ó. Cadê? Aqui, ó. Vocês estão dando dano no dragão. É o drip da vaca. Tá dando em mim. Tá dando em mim. Tá dando dano em você, velho? Tá dando. Eu preciso botar armadura, por isso tá dando dano em mim. Tá muito massacre, velho. Olha isso. Vai, dragão, vai, Robertinho. Parece que... É o combate Ice and Fire, LG. Tá se beijando os dragão? Que combate só. Opa, tô levando um danozinho, hein? Oh. Ataque chuca. Blé. Faz levitação, LG. Vou fazer levitação. Eu já tô levitando. Mano, eu acho que assim não vai ter fim essa luta, não, LG. E agora? Que nós faz? Eu acho que os dois dragões estão equilibrados, mano. Eles é bom. Aqueles irmãos, né? É, então. Será que a gente consegue botar os dois pra lutar, LG? Como? Você sabe algum jeito? Solta os dois. Desce aí, calma, desce. Eles estão lutando? Vai lutar! Aê! É rinha que eu quero! Vai, Luvinha! Bate no meu, LG! Bate tá. No meu! Eita! O seu dragão tá focando em mim, LG! Vai, Luvinha! Agora! Vai! Taca o gelo, Luvinha! Robertinho, eu nunca duvidei, Robertinho! Yo! Luvinha! Yo! Yo! Luvinha! Luvinho, caralho! Luvinha! Ice, meu garoto! Não, filho! Tá incinerado, tadinho! Dá pra salvar ele aqui? Tadinho, dá! Não! Por quê? Ah, velho! LG, da hora demais, mano! Foi muito top, mano! Oh, show demais. Então, show ó, demais. Como combinado antes, a primeira luta seria de dragão. É. Uhum. Já temos um vencedor. E a próxima vai ser o PVP normal. Tá preparado, LG? Tô preparado. Beleza. Então, Apu, eu quero escolher primeiro, tudo bem? Vai, pode. Como você já tem uma vitória, eu quero escolher o número 1. Mas não escolhe o meu ainda que eu vou arrumar minha hotbar que eu não amei. Número 1. Caraca, ainda bem que me preparado. Como meu todo Deus. Mundo sabe, eu sou o Shulker, então a minha habilidade é basicamente... Tem 9 slots a mais, então... Não acabou meus itens, tem mais. Meu Deus. Calma então aí, eu vou poder escolher mais. De 1 a 18. Basicamente, você pode escolher de 1 a 18, pô. Mas, ó, se você escolher um item que não seja nada OP, eu deixo você escolher mais um. Mas se escolher um item que vai me ferrar, eu vou ficar por um. Mas, é minha habilidade, então tá certo ainda. Enfim, não, pode tá escolher. justo, vamos lá. Eu escolho o número 8, LG. 8? Oi. Sério? Ah, pô, antes, olha o nome dele, tu vai gostar. Yo! É isso, LG, tu tá preparado? Cara, foi igual pra igual as tiradas, hein? Pior que foi, mano, eu gostei. Deixa eu só arrumar aqui o hotbar aqui. Agora é a parte que fica tenso, né? Calma aí. 3, 2, 1, comecem! Vem, pô! PVP é forte, né, mano? Você quer de longe? Vai de longe, então, vai! Vai de longe, vamos junto! Que isso, velho? Ninguém se acerta! Briga de vez, pô! Opa, tá perdendo vida, GG! Vai, pô, não perde vida não, velho! Não, calma! Capo, vem! A torcida toda atacou você, mano. Eu real queria saber o que é esse bagulho que ele tá atacando. Eu tô muito curioso quanto a isso. Eu sei. Ah, você velho, que vida, mano. Mano, que isso, LG? Não vai. O quê? Por que tá nas suas lutas? Você não morre, desgraça. Esse é meu poder, eu sou imortal nas lutas. Que
desgraça, velho. Cara... cara tinhoso, mano. Não quero morrer, não quero. Mano, já deve ter 8 minutos. Mano, eu tô todo travado por causa desse gelo, velho. Meu Deus, que agonia. Nossa. Não, não vai trocar, não, não vai trocar. Maldito, cara. Ele sabe o que eu quero. A escolha é única e exclusivamente sua. Eu não consigo. Oh. Mano, ela não morre, véi. Ah, vou ficar clicando um montão, mas plano agora quebrar sua armadura, pô. Tô nem aí. Vou tryhardar. Vem, pô, vem. Lá já tá PVP. Pô, dá tempo de deletar o servidor. O cara tá sobre efeito de fogo, de Wither Effect e ainda tanca, velho. Que coisa ridícula. Minha nossa. Espera, eu ouvi um barulho. Eu abri o inventário e não foi o meu. Então o Apu tá sem capacete. Será? Se você não levou um extra, segue a lógica e tá. É. Opa, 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 opa! Quebrou. Apu, é isso, Apu! Quebrou. Não. Acho que é agora. Vai quebrar o próximo, vai quebrar o capacete. É o capacete, é o capacete. Aí, vem, Apu! Bota no alto! Bota no alto. Não, não, tô em choque. Minha mão tá cansando de clicar. Aê! Yo! Yo! Vou checar o detalhe aqui. O detalhe, Fortuna 2, foi isso, velho. Foi Fortuna 2, foi o Fortuna 2. Mano, é o seguinte, mano, meu machado tinha Fortuna 2, eu minerei você mais. LG, você tem noção de que você deixou apenas o meu peitoral vivo, velho? Cara, você tancou tudo isso só com o peitoral? Inteira, foi só com o peitoral que você tancou tudo isso? Só com o peitoral tanquei o resto da luta inteira, velho. Meu Deus, minha mão tá formigando. Não acabou ainda, né, mano? Tá bom. Lembrar vocês, tem mais Nem começou, a bunda mole, sai. Vai mal, vai mal, my bad, 3... 2, 1, comecem! E demorem menos, por favor. Não, a range infinita, isso que eu queria testar! Mano, se eu te acertar um, eu tô de boa, acertar um, eu tô de boa. Vem, pô! O quê? Você não vai acertar um, não, velho! Oi? Oi, você não vai! Nossa! Opa, Deiton! Deiton! Você matou o meu, eu mato o teu! Tu matou o meu, eu mato o teu! Matou o dragão! Nossa, eu acho que agora. Quebrou minha armadura também. Não. Nossa! GG! Fechou, mano. Yo! Caraca, mano. Na moral, LG. Lutaram bem. Meu Deus. Que luta da hora, mano. Na moral, velho. Muito amigo, louco, cara. Amigo, essa foi demais, mano. Pera, deixa eu tirar tudo aqui. Mano, na moral, velho, se tá dando... A gente ficou mais de 20 minutos se tapando, LG. Você tem noção do que é isso, velho? Tenho, mano. Lembra que eu falei que queria que fosse uma das primeiras lutas? É por isso, eu quero descansar, cara, pô! Sensacional, LG. Muito bom. Mano, eu tô feliz demais porque a luta foi melhor do que eu imaginava, velho. Na moral, muito bom. Parabéns. Segue invicto. Mano, sem palavras, LG. É isso, não, mano. Obrigado, obrigado. Sensei venceu dessa, mas eu tô ligado que... Na próxima eu venho mais preparado, Sensei. Não, Apu, eu tô ligado que se você quisesse mesmo, você tinha me massacrado que você come esse mod com farinha. Você foi muito gente boa, mano. Tamo junto de verdade, mano. É isso, LG. É nóis, mano. É isso, mano.